Bom dia, todas, todos e todas. Às 10 horas e 12 minutos do dia 21 de outubro de 2021, damos início à audiência pública sobre o processo de implantação da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Essa audiência pública é promovida pela Comissão de Educação da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro e pela Comissão de Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. De antemão, eu justifico a ausência temporária do deputado Valdeque Carneiro, que nesse momento se encontra participando de uma reunião de uma comissão parlamentar de inquérito aqui no âmbito da Assembleia Legislativa e que brevemente se juntará a essa audiência pública. A gente promove essa audiência pública com o objetivo de contribuir com o debate sobre as políticas de pesquisa, ensino e extensão no estado do Rio de Janeiro, sobre o fortalecimento do SUS e sobre esse importante debate que se iniciou na UFRJ. A gente tem acompanhado, desde a criação da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, esse debate ser feito em diferentes universidades. A gente entende que o SUS, né, ele é um sistema de saúde que é coerente com uma visão e um modelo de sociedade, onde a garantia dos direitos sociais é um elemento estruturante fundamental para que os serviços públicos se estruturem de forma onde os direitos dos trabalhadores, os direitos dos servidores públicos e as ações de proteção social são compreendidas de forma indissociável. Nesse sentido, a gente entende que o modelo do Sistema Único de Saúde não é um modelo que caiba em nenhuma medida privatizante, como a gente tem assistido nos últimos anos no Brasil, seja através das organizações sociais, seja através das fundações estatais de direito privado, seja também através dos diferentes mecanismos de precarização dos vínculos de trabalho, todo esse processo acaba por enfraquecer o Sistema Único de Saúde, porque enfraquece uma lógica onde o Estado, né, através de serviços públicos, garante os direitos sociais. Nesse momento, onde a gente vê uma ameaça de reforma administrativa pairar sobre o país, a gente vê como, para aqueles que querem destruir os direitos sociais, destruir os direitos dos servidores públicos é parte deste mesmo processo. Os servidores públicos são fundamentais para termos serviços públicos de qualidade, sem os quais não há a garantia dos direitos sociais da população. A gente sabe que os mecanismos de imposição desses modelos de precarização e privatização variam muito, mas no final das contas, o estrangulamento econômico acaba sendo sempre uma forma de chantagem para tentar fazer com que as diferentes administrações venham a sucumbir a essa lógica da privatização. Mas a gente sabe, isso é notório nos diferentes debates, seja aqui no estado do Rio de Janeiro, onde a lógica das OS, da Fundação Estatal de Direito Privado, tem se estabelecido, seja no próprio cenário dos hospitais universitários a nível federal, sucumbir aos mecanismos de privatização não tem significado de forma alguma melhoria nos indicadores de saúde, né? Os hospitais não têm mais profissionais, não têm mais leitos funcionando, né? Pelo contrário, muitas vezes o que acontece, isso está consolidado em diversos estudos, é uma pressão maior de uma lógica de lucratividade, né, no serviço público, fazendo com que a rotatividade de leitos e outros mecanismos de coerção sobre a prestação de serviços públicos acabem aligeirando o serviço público prestado ou mudando o perfil, né, ao invés de garantir de fato um serviço público de qualidade. A gente organiza essa audiência pública como um esforço para garantir que esse debate se dê no UFRJ. O UFRJ já fez o debate sobre a adesão ou não à Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares uma vez e optou majoritariamente por não fazer essa adesão. Agora, no meio de um momento de pandemia, onde os debates estão dificultados, essa discussão foi reaberta e a gente quer contribuir para que a maior parte da comunidade universitária possa participar e a gente espera que possa resistir, né? Porque se em momentos, em geral, a gente já vê com muita preocupação a imposição desses modelos,
que inclusive afetam a autonomia universitária e a indissociabilidade entre ensino, pesquisa e extensão, num momento onde a gente tem um governo de perfil autoritário, onde a gente tem um general à frente da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, nos causa ainda mais preocupação que esse modelo possa acabar sendo instrumento de interferência na autonomia universitária e de interferência nas políticas de ensino, pesquisa e extensão. A gente tem que lutar muito para derrubar o teto de gastos e derrotar essa lógica que vem se estabelecendo no nosso país de enfrentamento à ciência, enfrentamento ao conhecimento, enfrentamento aos direitos sociais de maneira geral. A gente tem aqui na Assembleia Legislativa estabelecido no último período uma tentativa de fazer um contraponto, contribuindo com as instituições de ensino, pesquisa e extensão, seja Fiocruz, sejam as nossas próprias instituições, como a UERJ, seja com a própria UFRJ, que nesse período de pandemia cumpriu um papel muito importante, seja através do seu complexo hospitalar, seja através das suas diferentes linhas de pesquisa, com respiradores, com outros equipamentos, produzindo conhecimento, produzindo tecnologia, para transformar o SUS e contribuir para transformar a realidade brasileira. Então, eu quero agradecer a presença de todas e todos e dizer que o objetivo dessa audiência pública é contribuir para que esse debate envolva o maior número possível de pessoas. Essa discussão já foi feita na UFRJ, está sendo refeita e, obviamente, ao ser refeita, ela não pode se dar com menos participação, com menos capacidade de aprofundamento do debate e do diálogo. Então, eu agradeço aqui os representantes de todos os movimentos sociais que nos procuraram, solicitando essa audiência pública. Agradeço também a disposição da universidade de participar desse debate conosco, enriquecendo esse processo e fazendo com que, de fato, a gente consiga colaborar para que essa discussão envolva, de fato, o maior número possível de atores. Então, em defesa do Sistema Único de Saúde, público e estatal, a gente inicia aqui a nossa audiência pública, mais uma vez, agradecendo a importância de todas e todos. Então, eu quero começar convidando, para fazer uso da palavra, o coordenador, né, do Complexo Hospitalar do UFRJ, o professor Leôncio Feitosa. Professor, vou disponibilizar 10 minutos para que o senhor possa fazer a intervenção inicial. Na sequência, o movimento de Barrar, a IBSER, que foi quem nos solicitou, essa audiência também vai dispor de 10 minutos, e depois nós vamos ter uma sequência de falas da administração, dos diferentes movimentos sociais, sempre ao redor de 5, 6 minutos. Tá bem? Bom dia e obrigado aqui pela sua presença. Bom dia, deputado Flávio Serafini, do PSOL. Eu tinha um pedido a fazer que eu acho bem pertinente, que é quem solicitou inicie a fala e eu falaria em seguida, se a mesa estiver de acordo. Não, sem dúvida, estamos de acordo, sim. Da nossa parte, sim. Como vocês são a administração e estavam com a proposta, eu inverti, mas geralmente a gente inicia com quem nos solicita. Pode ser, Marinalva? Claro. Então, Marinalva, mais uma vez, obrigado aí por, né, confiar na Comissão de Educação como espaço de promoção do debate, de defesa da educação, da ciência, da tecnologia. E te passo a palavra, 10 minutos, para trazer aí as posições e o acúmulo do movimento Barra IBSER na UFRJ. Só vou Bom pedir dia. um favorzinho, Paulo, ou Flávio, você me avisar quando faltar pelo menos 3 minutos, que eu sou às vezes incontrolável. Pode deixar. Bem, bom dia a todos, a todas e a todos. Eu sou Marinalva Oliveira, professora da Faculdade de Educação, e estou aqui representando o movimento Barra IBSER na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Sou uma mulher negra, cabelos encaracolados, estou usando uma faixa amarela no cabelo e um vestido preto. E gostaria inicialmente de agradecer ao deputado estadual Flávio Serafini, presidente da Comissão de Educação, também ao presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, o professor também, né, Valdeque Carneiro, e aos demais presentes na mesa por estar possibilitando a realização dessa audiência como uma forma de levar esse debate não só à comunidade da UFRJ, mas a toda a sociedade.
E essa audiência pública, para nós, ela se configura urgente, né? Uma vez que o estrangulamento orçamentário do complexo hospitalar da UFRJ tem aí, surgem essas propostas, né, de resolver através de contratação da EBSER. Então, é muito importante essa audiência nesse sentido e somos agradecidos, estou aqui agradecendo em nome do movimento Barrar EBSER na UFRJ. Primeiro, é preciso contextualizar, porque parte da comunidade acadêmica que hoje está na UFRJ, como os estudantes, parte também dos docentes, dos técnicos, não estavam na UFRJ 8 anos atrás, quando esse debate ocorreu. Então, para contextualizar, a UFRJ é a única universidade federal que seus hospitais universitários não são gerenciados pela EBSER. A EBSER é uma empresa que privatiza a gestão dos hospitais universitários e ela serve como via para terceirização, interferindo na autonomia no tripé ensino, pesquisa e extensão. As demais universidades federais, mesmo com muita luta, mas anos atrás ocorreu a adesão à EBSER e a Federal do Rio de Janeiro é a única que não, isso não ocorreu. Isso porque em 2013, após o intenso processo de mobilização da comunidade universitária, com apoio de movimentos sociais e populares, além da UFRJ, um histórico CONSUNE sepultou essa contratualização da EBSER na UFRJ, suspendeu, tornando a UFRJ um exemplo vivo de que essa ruína e essa catástrofe, tão anunciada há anos atrás e agora sendo repetida, não ocorreram. É tanto que sobrevivemos a esses 8 anos aí. E agora, de novo, volta esse debate. E de novo estamos desafiados e desafiadas a responder aos mesmos atores que usam os mesmos argumentos de 8 anos atrás. Recentemente, né, setores da administração da UFRJ, convocados pela reitoria, a fim de elaborar um relatório, buscam trazer a pauta da EBSER para implementá-la a qualquer custo. Supostamente, o objetivo da comissão que construiu esse relatório é compreender a situação real dos HU gerido pela EBSER. No entanto, o que que a gente vê nesse relatório? Que hoje já está no CONSUNE, que já tem designado o relator e tudo mais. O que que a gente vê nesse relatório? Primeiro, são posições e depoimentos de administradores de 3 HUs. E os 3 HUs parceiros amigos da empresa. Então, não é um relatório que nem no seu método foi elaborado de forma democrática e nem no seu conteúdo tem elementos suficientes para você analisar e tomar uma posição sobre adesão e não. Então, a falácia está posta. E aí, duas perguntas que o movimento Barra EBSER faz à reitoria. Primeiro, como queremos hoje compreender a EBSER no Brasil, no conjunto, quando houve adesão por diversas universidades federais? Como é que se mostra no relatório chancelado pela reitoria e contempla apenas gestores parceiros da EBSER? Essa é a primeira pergunta. A outra pergunta é muito mais grave do que isso. Como entregar os nossos hospitais universitários a um governo inescrupuloso que já demonstrou, frente à pandemia, o seu descompromisso, a sua frieza, o seu negacionismo, que colocou e tirou um governo genocida, que tirou várias vidas, que colocou a população em risco à saúde da população brasileira? Como colocar e entregar os nossos HUs a um governo como esse, que é o governo Bolsonaro? Uma outra falácia que vem sendo dita pelos apoiadores da EBSER, que em caso de adesão, a garantia da autonomia universitária passa pelas cláusulas pétreas firmadas. Gente, isso não é verdade. É feito uma espécie de contrato com a EBSER e nesse contrato eles são todos iguais. O que pode alterar é o tempo desse contrato, mas não cláusulas específicas. Lógico que eu não tenho tempo aqui suficiente para falar sobre todos os determinantes, mas é um debate que está e a gente precisa fazer. Ah, daí, a partir desse momento que houve essa possibilidade, que a reitoria, junto com esse grupo, trouxe essa possibilidade de adesão à EBSER, surgiu o movimento Barrar EBSER na UFRJ. Esse movimento ele é composto por estudantes, técnicos, docentes, pela Frente Nacional contra a Privatização, pelo Fórum de Saúde do Rio de Janeiro,
criamos esse movimento justamente porque a pauta sobre EBSER surge justamente num período que a UFRJ, assim como todas as universidades, está funcionando de forma virtual. A universidade está esvaziada, a comunicação é bastante prejudicada. Nós não podemos fazer uma adesão a uma empresa como essa, mudando completamente todos os sentidos daquilo que a gente defende dentro da universidade, num momento grave de pandemia e que o isolamento social está sendo necessário. É preciso fazer um debate mais amplo com toda a comunidade. Esse método é um verdadeiro atentado à democracia interna. É dentro do espírito, companheiros e companheiras, de passar a boiada se aproveitando da dificuldade decorrente da pandemia. Além do mais, outro elemento que a gente traz é que no atual contexto político e econômico, com esse governo militar de Bolsonaro, sua política de entrega do patrimônio público e nenhum apreço pela democracia, qualquer prática que assenhe a privatização e que ameace a autonomia universitária deve ser combatida, porque ela é perigosa. Adesão à EBSER é colocar parte das ações de saúde, de ensino da UFRJ sob o comando de um general, que é o Oswaldo de Jesus. De Jesus só tem o sobrenome, que é o atual presidente da EBSER, um general, o presidente da EBSER. Como a reitoria coloca um debate e uma proposta como essa para colocar a nossa saúde, a nossa educação nas mãos de um general? Além do mais, a EBSER também está na lista das empresas 2 minutos. estatais que podem ser privatizadas. E esses argumentos, todos que a gente traz aqui, nenhum deles, nenhuma dessas preocupações estão contidas nesse relatório. Então, isso é muito grave. E para nós é imprescindível manter os nossos hospitais universitários. Eles passam por problemas? Passam. Mas os problemas que nossos hospitais universitários passam não são por conta de gestão, são por conta de recorrentes cortes de recursos, falta de concursos públicos. É isso, esses são os problemas, e são esses problemas que nós temos que enfrentar de frente. Então, o que o movimento Barra EBSER defende é que deliberar sobre qualquer adesão a uma empresa como essa, usando argumentos de gestão, é colocar, é submeter, abaixar a Universidade Federal do Rio de Janeiro a um general, a um governo militar que, na verdade, não tem nenhum apreço, nem por universidade, muito menos por democracia. Então, é preciso dizer que a nossa luta é para que a reitoria da UFRJ suspenda esse processo. Vamos debater amplamente, de forma presencial. Caso contrário, tomar isso como deliberação é uma profunda mudança estrutural, é um atentado à democracia, não só à comunidade interna, mas a toda a sociedade do Rio de Janeiro, que depende e tem direito a esse serviço de saúde. Então, nós reafirmamos suspender o processo e discutir no momento que a universidade seja presencial, de forma ampla. Nós queremos debater. Nós temos posição contra, sim, mas justamente por termos posição contra é que nós queremos fazer o um debate com a comunidade, com a sociedade, até mesmo para compreenderem o que está em jogo. E que seja interrompido qualquer tentativa de entregar nossos hospitais à EBSER e vamos estabelecer estratégia para enfrentar os problemas dos hospitais conjuntamente, reitoria, movimento docente, movimento dos técnicos, estudantes e sociedade junto com os nossos parlamentares. Então, gente, é preciso primeiro reafirmar isso. Queremos debater e que seja suspenso esse processo. O segundo, e para fechar mesmo, Flávio, somente a recomposição orçamentária nas instituições de ensino superior e a luta por investimento público na educação, saúde pública, é que pode salvar nossos hospitais universitários, sem qualquer ilusão com empresas públicas de direito privado. Por fim, Flávio, eu já encaminhei para vocês uma carta que o movimento fez aos parlamentares, e nós gostaríamos aqui de entregar virtualmente a carta a você, já está contigo, que essa carta possa ecoar no parlamento, que a sua voz, a voz do professor Valdec e dos demais parlamentares, possa ecoar como uma voz contrária a esse retrocesso, a fim de esclarecer a população e a comunidade universitária da UFRJ, que nós não podemos entregar os nossos hospitais universitários a uma empresa de serviço. E queremos fazer o debate, que a reitoria suspenda todo esse processo para que a gente faça esse debate de forma democrática e de forma ampla. Muito obrigada.
Obrigado, Marinalva. Passa a palavra agora ao professor Leôncio Feitosa, diretor do Complexo Hospitalar da Saúde da UFRJ. E, na sequência, após o professor, vai falar a professora Maria de Fátima Cilianski. Tá bom? Então, bom dia, professor. Obrigado pela presença. Bom dia, deputado Flávio. Obrigado pelo convite. A UFRJ se sente honrada em estar aqui. E a despeito de ser uma entidade federal, ela é propriedade do povo brasileiro. Portanto, toda discussão é pertinente e bem-vinda sobre os rumos da educação e da saúde aqui no Brasil e no Rio de Janeiro. Estendo os cumprimentos a todos os convidados e convidadas aqui presentes. Mas é um breve histórico. O Complexo Hospitalar é uma instituição da UFRJ, criada 10 anos atrás, mas ficou adormecida há um tempo e está sendo recuperada agora, nos últimos anos, que coordena as 9 unidades de saúde da UFRJ. Desde o Hospital HU, que é a maior unidade, até os institutos de pediatria, Instituto de Ginecologia, Maternidade Escola, o ESPA, o IESC, o IPUB, o Deolindo Couto, são 9 unidades que nós assumimos a responsabilidade de coordenar toda a parte de saúde da UFRJ. E é isso que nós estamos fazendo. E ao estudar, levantarmos dados todos, o que nós vimos, dando, por exemplo, o HU. O HU foi inaugurado em 78, com 550 leitos ativos. Nos anos 90, caiu para 500, devido a que o hospital era orçamentado. Os hospitais tinham um orçamento. E o diretor sabia o que fazer em janeiro, agosto, setembro e dezembro. Sabia que tinha o recurso e quanto tinha de recurso. E aí passou a ter uma outra visão, que era por produção. Passamos a vender serviço para o SUS, que é os recursos são, além de de pequena monta, às vezes o que se recebe não paga o efetivo tratamento, procedimento, ainda mais no hospital universitário, onde o ensino é primordial, portanto, o leito de é mais caro do que no hospital convencional. Passou então para ser orçamentado, a não ser orçamentado. E esses leitos foram caindo ano a ano, principalmente agora, nesses últimos anos. A tal ponto que hoje nós temos 150 leitos gerais e 150 leitos COVID. Os leitos COVID funcionarão até dezembro, porque o MEC não mandou, negou recursos para contratação do pessoal temporário que trabalha lá no setor de COVID. Portanto, de 550, nós vamos para, em janeiro, aproximadamente 160 leitos. A continuar nessa toada, para o ano que vem, com a redução drástica do orçamento, no ano que vem a gente vai cair mais. Certamente teremos que fechar mais leitos. O diretor, acho que o diretor do HU está com a gente. Ele provavelmente fará a intervenção. Isso, redução de leitos, significa não apenas e simplesmente redução da produção e redução de recurso financeiro. Significa redução do aprendizado, da qualidade do ensino. Significa redução do número de residência, fechamento de serviços pelo Conselho Nacional de Residência Médica, que já tentaram fazer isso. Do governo Temer, do HU,
significa insegurança para os nossos usuários. O complexo hospitalar faz mais de 2.000 atendimentos diários nas suas unidades e vem caindo. O número de internações caiu nesses 8 últimos anos quase 20%. Portanto, esse quadro que eu estou citando como exemplo, o HU, ele se estende para os outros. Semana passada, o Instituto de Ginecologia, que presta um serviço de excelência no Rio, é referência nesse estado, teve que fechar a sala de cirurgia, teve que fechar sala de ambulatório. Não podemos deixar a UFRJ ser destruída como está. E para destruir a unidade pública de qualidade, é fácil para um governo como esse que está aí. É reduzir recursos humanos e reduzir recursos financeiros, e é exatamente o que eles estão fazendo. E estão conseguindo. Estão conseguindo na UFRJ a destruição. Os nossos alunos, que concluem o curso de medicina, eles fazem uma prova chamada ENADE, que avalia a qualidade do ensino e a qualidade da infraestrutura dos hospitais. A nossa nota vem caindo, ano a ano. Nós somos 5. O último ENADE, tivemos nota 3. E foi perguntado aos alunos por que isso. Eles disseram: olha, o corpo de professores é excelente, porém a infraestrutura é péssima, é muito ruim. Ao contrário dos estudantes das outras 37 universidades, e disseram que a infraestrutura nos hospitais deles, universitários, era boa. Então, em cima desses dados, e olhando a destruição gradativa dos nossos serviços de saúde, a gente diz: não pode ficar assim. E o orçamento geral da universidade caiu 50% de 2014 para cá. Mais de 50%. Ou seja, a ideia é estrangular o setor público, as universidades públicas, gratuitas e de qualidade. Então, nós pensamos, vamos ver, a última discussão sobre a questão da EBSERH foi faz 8 anos, foi encerrada pelo reitor. O Consul não votou e ele retirou da pauta. De lá para cá, deputados, companheiras e companheiros, não apareceu um projeto, nenhum, não há proposta. A única proposta é não. Nós vamos ficar, nós não temos o direito de cruzar o braço, qualquer que seja o governo, ainda mais no governo como esse aí, cruzar o braço e olhar desmoronamento da universidade como a UFRJ e no setor saúde, que é 25% da universidade. Então, nós olhamos a única solução possível, que não é a ideal. A ideal para unidades públicas de saúde é ser orçamentado. Não é o ideal. Foi pedir recurso ao MEC. Evidentemente que a chance é zero. Ao contrário, eles estão cortando o recurso financeiro. Então, eu digo: olha, o único jeito, vamos ver. Vamos ver essa questão da EBSERH, o que é. Aí a reitora, em portaria, nomeou um GT, coordenado pelo diretor do complexo, pelo decano do Centro de Ciência da Saúde. E foi nomeado também, foram nomeadas duas comissões, com professores e técnicos administrativos, para examinar, conversar com os outros hospitais universitários, porque também chamou pouca atenção, nós somos o único. De todos os hospitais universitários no Brasil, nós somos os únicos que não aderimos à EBSERH. E aí eu queria dizer o seguinte: a discussão que nós estamos travando e o relatório, após conversar, eu vou concluir, e o relatório, após conversar com todos, com vários, todos não, mas vários dirigentes, professores, foi discutido no Conselho de Centro da Saúde, que reúne todos os profissionais da saúde
na faculdade de medicina, na faculdade da congregação da faculdade de enfermagem, aprovado e votado. O que o relatório encaminhou para a reitora é uma coisa bem simples. Em virtude da EBSERS, é uma empresa pública criada no governo Lula e aprovada no governo Dilma, logo no início, ela é inteiramente pública, 100% SUS. Ela não pode se coligar nem com filantrópico. Então, o relatório pede o seguinte, que a reitora encaminhe ao Consune, a despeito de ser uma medida administrativa, que a reitora poderia tomar uma atitude monocrática, ela prefere, e com razão, democraticamente, enviar ao Consune, que é o Conselho Superior da Universidade, que representa toda a universidade. O que nós estamos pedindo não é adesão à EBSERS. Esse é um dos enganos. Nós estamos pedindo a possibilidade de negociar um contrato. Que se for ruim para a universidade, nós não vamos aceitar. Assim como se a gente pesar muito, for ruim para eles, para a EBSERS, eles não vão aceitar também. Não é garantido que eles nos aceitem. Não. Tem a questão orçamentária, que o país está aí, né, com pires na mão, e tem que ter aumento do orçamento da EBSERS para englobar um conjunto grande de universidades. Então, o pedido se iniciou com a reunião, e eu estou concluindo de fato, se iniciou na reunião dos 9 diretores eleitos das unidades de saúde. Não foi o complexo, foram os diretores genuinamente se reuniram e solicitaram. Solicitaram à decania e solicitaram ao complexo que iniciasse essa discussão. Então, o pedido é unicamente para o Consune aprovar ou não a possibilidade de tratativa junto à EBSERS. Aí sim, será discutido um contrato, formato desse contrato, evidentemente garantindo o funcionamento pleno do SUS, montando a rede nacional em defesa do SUS, mantendo os diretores serão eleitos, como sempre foram na UFRJ, os diretores das unidades. Então, reafirmando, para deixar bem claro, o pedido ao Consune é para possibilidade de tratarmos da formatação de um contrato, que, repito, pode ser aceito por nós ou não, pode ser aceito por eles ou não. Agradeço a oportunidade, caro deputado. Obrigado, professor Leão Feitosa. Passa a palavra agora para a professora Fátima Cilianski, representando também o Fórum de Saúde do Rio, a Frente Nacional contra a Privatização da Saúde. Obrigado pela sua presença, professora. Muito bom revê-la. Então, eu também agradeço muito em nome da Frente Nacional contra a Privatização e o Fórum de Saúde do Rio de Janeiro por essa audiência pública, deputado Flávio, porque, na verdade, embora a instituição UFRJ seja federal, ela interessa muito o Estado universitário, todo o sistema de ensino, pesquisa e extensão da UFRJ, elas interessam muito ao povo do Rio de Janeiro. E o povo do Rio de Janeiro certamente terá muito a perder se esse projeto for levado à frente. Nós, como Frente Nacional, desde 2010, 2011, quando essa questão começou a ser discutida e o projeto de legislação criando a EBSERS começou a ser tramitado, nós temos nos aprofundado e nós temos lutado contra isso no Brasil inteiro. Então, as experiências que a gente tem sobre isso no Brasil, elas devem muito ser aproveitadas nessa discussão que a UFRJ está tendo agora. Infelizmente, como a Marinalva falou, isso foi muito pouco considerado no relatório, né? Ou seja, aquilo que a gente já conhece, porque nós não estamos saindo do zero, como estávamos lá em 2011. Nós temos hoje quase que 10, 9, 10 anos nos quais os hospitais universitários em todo o Brasil, eles tiveram sob a gestão da EBSERS. E nós temos resultados, nós temos não só os resultados em relação a que os trabalhadores, a que os estudantes, os técnicos administrativos, eles passaram durante esse período, como também temos pesquisas acadêmicas que analisaram diversos aspectos
dessa gestão. No entanto, isso não foi levado em consideração pelo relatório, infelizmente, pelo relatório até então feito na UFRJ a respeito dessa contratação com a Ibcea. Então, na verdade, a gente teria, no meu modo de ver, de fazer duas perguntas. Primeiro, interessa ao povo do Rio de Janeiro, né, que os nossos hospitais universitários sejam privados, privatizados? Porque aí é uma primeira questão que a gente coloca, né? Obviamente, uma empresa como a Ibcea, embora ela hoje seja orçamentada 100% pelo orçamento público, ela foi, e dentro de toda a sua legislação, do seu estatuto, ela tem possibilidade de ser privatizada. E esse é o movimento que a gente vê em todo mundo, né, dentro daquilo que se chama neoliberalismo, que é a política que hoje esse governo, inclusive outros, não estou falando desse, mas é uma política que, mal ou bem, ela tem sido implementada esse tempo todo aqui no Brasil, né? E, por outro lado, nós ficamos muito impressionados porque há uma espécie de negacionismo, né, por parte daqueles que defendem a nossa contratualização como universidade da Ibcea, porque essa questão da Ibcea ser colocada como uma empresa a ser privatizada, ela está lá junto com as outras. O Paulo Guedes colocou isso, parece que nós negamos, né? Nós negamos isso. Assim como negamos, muitas vezes nós negamos, a interferência que a Ibcea traz sobre a autonomia universitária. Porque o ensino em saúde, deputado Flávio, o senhor bem sabe, o senhor é dessa área, o ensino em saúde, ele tem um componente enorme da prática. Então, se a prática da saúde está sob uma perspectiva mercantil, sob uma perspectiva de levar apenas em consideração o aspecto produtividade, obviamente que esse ensino, essa pesquisa, essa extensão, ela vai ser prejudicada. O que, que a gente está formando enquanto nossos alunos? Então, essa experiência a gente teve, a gente tem no Brasil inteiro. São experiências bastante ruins do ponto de vista da gestão do trabalho, né? É uma gestão do trabalho muito assediadora. Por exemplo, nós temos hoje a informação que na Universidade Federal de Pernambuco ganhou um processo da Justiça do Trabalho em relação às condições de assédio que havia, as condições de trabalho dentro do hospital universitário da UFPE, sob a gestão da Ibcea, mas isso, trabalhos, inclusive acadêmicos, mostram que isso existe no Brasil inteiro, né? Nós temos bastante interferência sobre o ensino, né? O ensino, vários hospitais, os estudantes não entram em determinados locais, porque são considerados, né, que eles atrapalham a produtividade. Na verdade, o hospital vira um centro muito mais de captação de recursos do que de ensino, né? Houve uma interferência enorme da Ibcea hoje nas provas de residência. A universidade deixa de ter autonomia de definir o perfil da residência, o perfil dos estudantes que ela quer formar enquanto profissionais, né? Então, isso foi centralizado pela Ibcea. Então, a gente está vendo cada vez mais essa interferência sobre a autonomia. E, por outro lado, né, aqueles que dizem que ela está trazendo coisas novas e melhorias gerenciais, existem trabalhos que mostram que isso não é assim, que isso depende muito mais da gestão local. A questão da gestão local tem uma interferência enorme. Então, a gente tem hospitais da Ibcea que tem indicadores ruins gerenciais, tem hospitais que têm indicadores bons e, pasmem, né, a UFRJ e Uberlândia, que até 2017 não tinha Ibcea, elas não ficaram a menos, não se prejudicaram, não houve o caos, né? Do ponto de vista dos indicadores gerenciais, isso aí a comissão tinha que estudar. Não houve o caos que sempre foi colocado desde 2012 como justificativa para a gente poder fazer o contrato, né? Então, o que está acontecendo? Claro que a gente sabe que existem dificuldades enormes, eu vou abordar isso no meu final. Uma outra coisa que é muito importante, né, é que também, né, vários estudos e depoimentos mostram a Ibcea faz lá um contrato inicial e, quando você vai ver se ela cumpre, a maior parte dos contratos não foram cumpridos. Depois a UF, aqui eu sei que a UF tem gente da UF, não vou entrar, né? Mas se negocia uma ampliação de leitos, aí depois de algum tempo, cadê essa ampliação de leitos? Não existe. Se negocia uma determinada quantidade de pessoal, aí você vai lá ver se contratou menos. Então, são contratos que não são cumpridos, né? E as universidades, quando elas vão cobrar o cumprimento do contrato, isso foi uma experiência pessoal minha na Universidade Federal de Alagoas, quando a gente foi cobrar, eu e a reitora, o cumprimento do contrato, a gente se cria toda uma situação
para que haja uma demissão, né? Uma demissão, ou seja, os gestores, né? Mesmo aqueles indicados pela reitoria, que começam a incomodar, a cobrar o contrato, querer que o contrato seja cumprido, né? Eles incomodam, então eles são automaticamente retirados. É essa gestão, né, autoritária, e que certamente dentro desse governo que não tem apreço pela democracia, isso aí vai ser muito mais amplificado, com certeza. Para a gente concluir, eu queria colocar o seguinte: obviamente que nós temos a maior preocupação pelo funcionamento dos HUs e pela redução orçamentária, né? Nós queremos e lutamos, né, para que haja recomposição orçamentária dentro do SUS e dentro das universidades. E, na verdade, a gente está discutindo novamente na EBSER, na FNJ, no nosso modo de ver, é uma forma de você desviar a luta, é você achar que você resolve, né, o problema orçamentário desse país de uma forma isolada, né? É se agarrar com tubarão, como diz um professor lá dessa RVJ. A gente está se afogando e está se agarrando com tubarão para tentar se salvar. Vamos se agarrar com coisas que efetivamente nos salvam. E a gente só vai salvar, né, o SUS e as universidades, do ponto de vista orçamentário, se a gente tiver luta. Nós temos absoluta consciência disso. Não vai ser esse governo, né, não vai ser pedindo para ele, para recompor o orçamento, que a gente vai conseguir isso. E o fato da gente estar fazendo um desvio, né, no sentido de discutir, né, alternativas, que elas, né, elas vão romper tudo que significa espírito universitário, significa a gente desunir a universidade, a gente não unificar, no sentido de estabelecer uma luta de fato para que a gente possa resistir a todas essas investidas do governo, para a gente poder, em última análise, privatizar o nosso sistema de saúde e educação. Então, agradecer muito, colocar aí à disposição, deputado Flávio, a todos os companheiros aqui, e vamos seguir essa luta como a gente tem seguido em todo o Brasil. Obrigado. Obrigado, professora Fátima. Chamo para fazer uso da palavra agora o diretor do HU, o professor Marcos Freire. Destaco aqui também a presença do deputado Glauber Braga, que será o próximo a ser chamado para fazer uso da palavra. Bom dia, professor. Bom dia, estão ouvindo? Estamos sim, perfeitamente. Muito obrigado. A gente obrigado, agora tem feito fala de 6 minutos, tá, professor? Desculpa interromper. Tá, você me corrige quando faltar 1 minuto para iniciar, por favor. Te informo, obrigado. É uma honra estar aqui presente nessa casa aqui, que eu tenho tantos amigos aí, tantos conhecidos, tantos deputados aí de longa luta, que conheço o trabalho de vocês e aqui os colegas aqui da universidade, doutor Leôncio, a Gerli, estou vendo aqui do sindicato. Cabe a mim aqui defender, né, o meu ponto de vista, porque eu estou defendendo o hospital. Muitas vezes você tem pessoas que só têm uma bandeira, né? Nunca entraram no hospital, nunca pegaram o papel do chão do hospital e jogaram na lixeira, quer dizer, nunca tiveram nenhuma ação em benefício do hospital. Então, aqui eu estou falando como um representante de uma comunidade, de uma unidade da universidade, que não parou de trabalhar diuturnamente durante a pandemia, e estamos sofrendo o desmonte, né, da saúde. Eu gostaria inicialmente de dizer o seguinte: primeiro, esquece governo, o problema não é atacar governo, porque a EBSER foi criada no governo Lula, no apagar das luzes. Aí a presidente Dilma implementou, e atualmente tem um general na sua presidência, à sua frente, que é um profissional como qualquer um de nós aqui, né, dentro da sua carreira militar, e que melhorou muito os resultados de várias unidades universitárias do país. Então, vamos refletir. A UFRJ é a única que está certa, e os outros 32 hospitais universitários das universidades, né, que estão errados? Então, vamos refletir. Será que só a UFRJ que está resistindo à luta? Que luta? A EBSER foi criada no governo
governo Lula, governo PT, então esquece quem é o presidente atual. Eu não quero aqui discutir presidente. O meu partido chama-se HUCFF, da UFRJ. Então, vamos parar de ideologia, vamos parar de política e vamos falar do hospital. O hospital não quebrou, ele não está fechado por causa da Covid, porque nós tivemos orçamento suplementar da Covid recebido do Ministério da Saúde e do Ministério da Educação, que deu EPIs, que eu entrei na contratualização com 60 leitos de Covid de CTI inicialmente, hoje temos 40, consegui, graças a essa postura, doações, né, do Movimento União Rio, da Coptec, que abriu conta, da FUSB, né, várias entidades da sociedade civil ajudou o hospital com doação de reformas e tudo. E o que, que a EBZ representa? A EBZ é uma empresa pública 100%. Tem que parar com esse discurso de 10 anos atrás de privatização. Não existe privatização. Nós somos proibidos de atender paciente de convênio. Nós só atendemos exclusivamente SUS. Agora, a EBZ sozinha não faz milagre. Nós temos gestão. Eu tenho equipe. Aqui não é o Marcos que está fazendo o que fez na plantão. Com 320 leitos aberto. O doutor Leôncio entrou aqui, foi quem começou a recuperação desse hospital, que estava quebrado. Houve uma intervenção da universidade e com a mesma orçamentação ele conseguiu reverter e eu estou continuando o seu trabalho e melhorando ele atualmente. Hoje nós temos todos os leitos do hospital reformados, fazendo manutenção, coisa que não existia. E o que, que a gente vê na EBZ? É a chance, pela primeira vez na vida do hospital universitário, dele ser orçamentado. Ele não se mete na educação, ele não se mete no ensino, na pesquisa. Eu digo aqui o seguinte, sem saber de EBZ, eu quero tratar bem do hospital, porque eu tratando bem do hospital e da assistência, eu estou tratando bem do ensino, estou tratando bem da pesquisa e bem da extensão. Então, hoje, o aluno tem aqui, eles estão tendo aula presencial aqui, aula prática, vários alunos, graças ao funcionamento do hospital. Então, ele tem CTI para ele ver, tem enfermaria decente, limpa, com água, com sabão, com papel, coisa que não tinha, e com o mesmo dinheiro. Então, quer dizer que não é só a EBZ, é gestão também. Agora, a EBZ, ela pega e ela assume os contratos contínuos da universidade. Nós fizemos uma conta por alto aqui, é menos 85 milhões que a UFRJ ia gastar com os hospitais universitários, com o complexo hospitalar. Quer dizer, é dinheiro que pode ajudar a investir nas faculdades, na medicina, na enfermagem, na farmácia, na tecnologia, onde for. Né? Então, eles fazem isso, obviamente, eles cobram um resultado. Você, igual já cobra aqui, sem ter bizarro. A gente faz isso, eu tenho que ter resultado. E hoje eu tenho, nós temos recorde de cirurgia em julho, no meio da pandemia, com 500 cirurgias a mês. Nós temos 1.500 tomografias a mês, o aparelho que estava há 5 anos aqui na caixa, que o doutor Leôncio que começou nessa recuperação. Enfim, gestão e EBZ. EBZ é a chance de orçamento hospital, não é privatizar. E eu gostaria de dividir a responsabilidade com as pessoas que hoje estão em casa há um ano e meio, falando mal da transitado no hospital. Não vê dificuldade, vai ver gestão. Como é que o aluno docente, uma crítica, pode dar palpite na gestão de hospital? Ele ser contra uma orçamentação do hospital. Ao contrário, por que eu tenho que dar palpite no funcionamento da Faculdade de Letras, da Faculdade de Música? Não entendo nada. Por que eu tenho que ser contra eles? Por que as pessoas, então, têm que ser contra o hospital, a maneira de ser orçamentado? Eu estou aberto com 320 leitos, graças a 850 profissionais contratados, com verba do Ministério da Saúde, pela Fiocruz, através da sua fundação Fiotec, e que 31 de dezembro eles saem e aí talvez nós nos transformemos numa UPA. Né? Então, eu gostaria que todas essas pessoas que são contra, que dizem que nós vamos ser privatizados, que isso é o fim da autonomia universitária, que é tudo balela, isso é coisa de 10 anos atrás, que me ajudem, que dê
dividam a responsabilidade, me ajudem a tocar um hospital para eu fornecer prática para enfermagem, para serviço social, para farmácia, né, para nutrição, porque tem que me ajudar, nós vamos ver onde que eles vão estagiar, porque não vai ser no hospital universitário, talvez Xerém, talvez Macaé, talvez no Sousa Guiar, talvez no Gazola, porque o hospital vai quebrar se nós não tivermos esse recurso humano, porque existem profissões extintas, não tem mais concurso para engenheiro, para técnico de eletrônica. Hoje, todo o hospital paga. Nós temos hoje... Concluindo. Uma brigada de incêndio, uma coisa inédita no hospital. Nós temos uma engenharia clínica também, é uma coisa inédita no hospital, que faz a manutenção dos aparelhos e equipamentos. Isso a EBSER assume. O general falou, nós vamos cuidar da sua casa para você poder trabalhar. Quer dizer o quê? Eu vou cuidar do hospital, porque o MEC, que é a educação, né? Hoje é o Ministério da Educação, ele não tem como sustentar o hospital, que é área de saúde, é assistência. E nós estamos atendendo alta e média complexidade, estamos sendo credenciados para transplante de coração e de pulmão. Isso não é a EBSER que está fazendo, isso é a equipe de gestão do hospital universitário. A EBSER vai me dar condições para isso. Nós estamos melhorando a estrutura do hospital, nós estamos com a equipe treinada, com governança, com transparência e com a gestão adequada. Agora estou deixando de ter a reunião de direção, que é a nossa reunião de gestão, que é toda semana, quinta-feira, de 10 a meio-dia, o vice está lá tocando, é onde nós lavamos a roupa suja, nós dizemos, vemos o que está faltando e tal. Hoje não existe, nunca faltou EPI no hospital, o hospital está abastecido, apesar de subfinanciado, porque o que nós recebemos paga 40% das nossas necessidades, então nós precisamos ser orçamentados, sim. E a gestão, eu sou professor da universidade, eu quero continuar FUS, eu não vou operar convênio aqui dentro, eu não vou operar paciente particular aqui, eu só atendo paciente que precisa, paciente pobre, é cidadão, não é o funcionário, é cidadão que está precisando ser tratado. E aqui é o fim de linha, se ele não conseguir resolver o seu problema aqui, ele não vai resolver em nenhum lugar no Rio de Janeiro. Hoje nós recuperamos a nossa credibilidade e estamos conseguindo o nosso lugar aqui. A minha meta é transformar esse hospital num dos melhores do país, se não for o melhor, que é o maior hospital da universidade, que é a maior universidade do Brasil. Então, por favor, vocês têm que dar a chance da gente ser o melhor do país. Porque os outros todos, eles têm orçamentação, eles são mesmo. Porto Alegre foi um exemplo para a EBSER, por isso que ele não pode ser. E a Unifesp também, professor, por favor. O resto é tudo público que aderiu à EBSER. Se tem um contrato que diz alguma coisa que nós não gostamos, nós não vamos assinar. Nós vamos defender o hospital universitário, nós vamos defender o SUS, atendimento gratuito e de alta complexidade, média complexidade, como nós fazemos isso. Então, companheiros, não existe questão de privatização, não existe perda da autonomia universitária. Nós melhorando o hospital, nós vamos melhorar, igual a pesquisa, tem várias centenas de pesquisas agora, só de Covid, sendo desenvolvidas no hospital, nós estamos melhorando isso. E eu, a partir de janeiro, eu vou sofrer, eu gostaria que dividir esse sofrimento com todos vocês aqui, me ajudem, como eu faço para manter um hospital que eu consegui reerguer, conseguir resgatar sua credibilidade e manter isso. Esse é o problema, é o que o Leôncio está falando, e junto com o Complexo Hospitalar e com a nossa reitoria, e com todas as faculdades, com todas as unidades, eu gostaria de ter esse apoio. Não pode ter esse ranço. Por exemplo, eu comparo... Professor, desculpa a insistência, porque o tempo já passou bastante, não mudou. Por favor. Tá. Por exemplo, se você fizer uma pesquisa na torcida do Flamengo, né, sobre o Vasco, obviamente vai ter que ser todo mundo contra. Né? Agora, se você fizer uma pesquisa sobre o Flamengo, na torcida do Flamengo, vai ser todo mundo a favor. Então, e isso é muito relativo. A gente tem que ouvir as pessoas que falam bem, mas também que falam mal, né? E vice-versa. Com certeza, então, professor. A gente tem que ter debate com quem tem a cabeça aberta. Quem já tem uma posição formada que é contra, que é uma posição formada de 10 anos atrás,
isso não vai se reverter. Então, hoje, pessoas que eram contra, elas defendem, porque viram que não era nada disso o que ocorreu. Não foi perda da autonomia, muito menos privatização de hospital universitário. Não tem um deles que foi privatizado. Então, esse desabafo que eu gostaria aqui de ter. Agradeço, deputado Flávio Serafim, e hoje aí a Comissão tanto de Educação como de Ciência e Tecnologia, que estão defendendo tanto a educação, tanto a ciência e como a assistência. Faltou aqui a Comissão da Saúde, né? Também para a gente poder falar. Tá? E muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, professor, pela presença. A gente aqui na Comissão de Educação, né, enfrenta os diferentes debates que dizem respeito ao ensino, à pesquisa, à extensão aqui no nosso estado e também, cada vez mais, né, quando isso está vinculado às políticas de saúde. A gente lembra que o SUS ele tem, dentre os seus princípios norteadores, o controle social. Então, qualquer política no SUS requer debate, participação da sociedade, dos usuários, dos servidores, dos gestores. Então, esse é o princípio que norteia aqui, inclusive, a realização dessa audiência pública, que é garantir a participação social no debate. E chamo agora, para fazer uso da palavra, o deputado Glauber Braga. Bom dia, Glauber. Obrigado aqui pela sua presença também. Bom dia, Flávio. Em primeiro lugar, te cumprimentar, não só pelo debate, mas pelo trabalho incansável, cumprimentar a todos os trabalhadores e trabalhadoras que estão aqui presentes, em nome da minha companheira Marinalva. E está sendo bom, Marinalva, falar depois do professor. Porque, Antônio, o movimento que eu fiz foi exatamente o contrário do que ele disse. Na época, eu era filiado a uma organização política que fechou questão e orientou posição favorável a Ebser, eu era filiado ao PSB, que era, naquele momento, base do governo. E durante esse período, não se fez um balanço, professor, do que foi a representação da Ebser para o conjunto das universidades que entraram no garrote? Evidentemente que se fez. O que eu vi de lá para cá, e falo isso com todo respeito, foi uma chantagem permanente. Chantagem. Ah, não quer entrar? Vai ter dificuldade no recebimento de recurso para obrigar aqueles que não quiseram fazer o movimento a fazê-lo. Eu presenciei uma reunião na Comissão de Educação da Câmara dos Deputados, onde eu falei de recursos que não estavam indo para o hospital. Na época, o ministro da Educação era o Aloysio Mercadante, e ele teve uma postura, também falo isso aqui com todo respeito, mas com toda firmeza, que foi péssima, né? Querendo dizer que a ação de resistência da universidade naquele momento, na não adesão, tinha uma relação direta com a tentativa de controle de determinados aspectos orçamentários que não queriam ser divididos com o conjunto das outras universidades na orientação da União. Quando a gente sabe que isso era desprestigiar uma luta do conjunto de trabalhadores e trabalhadoras que naquele momento tiveram uma posição contrária e que ao longo do balanço foram aprofundando essa posição ao longo do tempo. E sim, qualquer movimento que se faça nesse período onde se tem uma demonstração pública por parte do governo de que quer tocar uma agenda de privatização e você abre o caminho para fazê-lo, evidentemente é da corda para isso. Ah, o governo bota na lista que quer privatizar. O governo diz que está trabalhando por um processo de privatização do conjunto do Estado brasileiro nas suas garantias sociais. E a gente vai dizer que é só uma troca mínima de formato e que não passa por uma orientação privatizante? Desculpa, com todo respeito, não tem o menor cabimento. Não tem o menor cabimento. É a mesma coisa que os trabalhadores da Eletrobras dissessem, não, a gente vai aprovar aqui a privatização, a entrega do controle do sistema elétrico na Câmara dos Deputados, mas só se o contrato estiver bacana, adequado, lá no ano que vem, quando ele vai estar sendo celebrado para entrega às multinacionais e às corporações que vão cuidar
da produção, da transmissão, da geração de energia, pelo amor de Deus. A gente sabe que o passo que se dá agora é o passo para facilitar, sim, o processo de entrega que já está sendo tocado. E, professor, com todo respeito, esses caras eles nem escondem isso mais. Eles falam isso publicamente. Na Câmara dos Deputados, em articulação com o governo Bolsonaro, o relator da PEC 32, da reforma administrativa, ele diz que o exemplo positivo é daqueles lugares onde se conseguiu a privatização dos hospitais. E num cenário como esse, a gente vai trabalhar como se essa fosse uma realidade diversa, diferente, não tivesse acontecido. Desculpa. Acho que quem quer defender a ampliação do modelo privatizante tem que abrir o peito e ter a coragem de dizer que está fazendo isso. E quem não quer, diga por que não quer. Porque as garantias sociais elas têm que ser orientadas pelo controle público, pela vontade da maioria, não de uma minoria que busca um processo de privatização, que está trabalhando por um processo de sucateamento do que é público para entregar para a lucratividade de poucos. Se é verdade que hoje, num primeiro momento, a gente não está tratando de recursos privados, mas a gente está tratando de uma gerência privada que vai facilitar o processo de sucateamento para facilitar também os desejos já anunciados de privatização por parte desse governo. E no Ministério da Economia, e por aí eu termino, deputado Flávio, no Ministério da Economia, que já disse publicamente que toda hora está procurando botar uma granada no bolso dos servidores públicos ou no bolso de quem defende o que é público, dá esse passo, na minha avaliação, é mais do que uma temeridade. Contem com a nossa luta contra esse processo de avanço e de entrega e da efetivação da chantagem que se tenta operar, não só porque a gente tem um governo que já deu as demonstrações do que quer fazer, mas também porque o balanço, durante esse período de aproximadamente 10 anos, demonstrou que a chantagem não pode prevalecer sobre o interesse público. E, inclusive, tem uma relação direta, por aí eu termino. Como você disse, professor, eu não consegui entender, fiquei até um pouco confuso. O senhor falou de todos os avanços que foram conquistados, e a partir de todos esses avanços conquistados, falou assim, não, mas... Mas precisa mudar o modelo, precisa ver a BCEP, porque precisamos mais ou menos. Conseguir os avanços no modelo e que a alteração estrutural está me parecendo um pouco o relator da medida provisória da privatização do saneamento da Câmara, que se gabava de ter conseguido universalizar água e saneamento no seu município, quando foi prefeito, sem um real de recurso privado. Mas, ao mesmo tempo, apresentava a privatização como modelo de solução para os outros municípios brasileiros. Não, o que nós queremos é o fortalecimento do controle social, sim, mas com uma orientação pública, e que os recursos públicos cheguem não porque se dobrou ou se ajoelhou perante uma chantagem, mas porque essa é uma obrigação dos governos de plantão que deveriam estar fortalecendo aquilo que é o atendimento da maioria da população brasileira que está passando por enormes dificuldades. Um abraço grande, força na luta de vocês em defesa do que é público e contra essa tentativa de ampliação da privatização e do controle privado dos corpos e das necessidades da maioria do povo. Obrigado, deputado Glauber Braga. Obrigado também por respeitar o tempo. Dando sequência agora, eu vou chamar para fazer uso da palavra a Gerli, né, que representa o Cinto Ferge. Obrigado, Gerli, pela presença. Isso. Bom dia. Bom dia. Obrigado, deputado, por essa audiência pública em nome do Sindicato dos Trabalhadores em Educação da UFRJ. Em primeiro lugar, cabe dizer que eu sou petista, sou filiada ao Partido dos Trabalhadores e desde a edição da MP 520, eu venho, várias pessoas aqui me conhecem, a gente vem lutando contra a adesão à EBSER. E
Pena que o deputado Glauber já deva ter saído, mas eu participei de uma audiência pública promovida tô aqui, pelo deputado, tô aqui. Promovida pelo deputado há 3 anos atrás, onde ali aconteceram depoimentos importantes. Depoimento do presidente lá na época da EBSER, do presidente do ANDI Sindicato Nacional, que fazia naquela época uma autocrítica do posicionamento recuado do ANDI na adesão das universidades à EBSER. E, assim, foi muito rica, porque naquela audiência pública ficou bem claro os problemas, o que representava a adesão à EBSER, com relatos de todas as universidades. Uma coisa também que a gente tem que deixar sempre registrado. As universidades que aderiram à EBSER não foi porque a EBSER era a melhor opção, não. Porque teve, e eu falei isso também na audiência lá no deputado, teve decisão que foi tomada de conselho universitário, que foi lá para dentro da Procuradoria do Estado do Paraná, e lá aprovou a adesão à EBSER. Teve outro que aprovaram a adesão à EBSER pelo zap nos estacionamentos da universidade. Então, não foi de forma democrática, não de forma nenhuma. Em pouquíssimas universidades que o conselho votou, e votou por ampla maioria, na adesão à EBSER. Então, essa adesão ela foi imposta por inúmeros reitores, né? E eu, até hoje, os servidores e os sindicatos padecem dessa adesão. A EBSER, em termos de benefício para a população ou para a universidade, até hoje não veio, não demonstrou a que veio. Bom, deixando isso, a FASUBRA, que é a nossa organização, que organiza os sindicatos a nível nacional, ela se posicionou logo na edição da MP, ela se posicionou contra, pelo princípio que saúde e educação não são mercadorias. Então, esse é o princípio que norteou, desde o início, a FASUBRA se posicionar contra, na época, a proposta de Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, S.A., que ainda era S.A. Depois, com a queda da MP e projeto de lei, a EBSER se tornou Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, uma empresa pública. Bom, então a gente, o Sintofers vem fazendo uma discussão que é muito importante. Tem duas linhas de discussão. A linha que mostra o que, quando a gente diz que é a privatização e mostra isso, e a linha que a gente também segue do que representa para o hospital universitário a adesão à EBSER. Nossos hospitais, eles não são hospitais assistenciais puramente, não são, nem são hospitais escola. Nossos hospitais são hospitais universitários, onde é indissociável o ensino, a pesquisa, a extensão. O que representa hoje a adesão à EBSER é, a médio prazo, transformar os nossos hospitais em hospitais assistenciais com produção. Porque é isso que a adesão à EBSER leva. Porque a EBSER está criando, está com curso de residência. Então, ela vai ter formação de residentes, não como é a formação hoje da universidade. A universidade hoje tem na formação dos seus residentes, e residência multiprofissionais, ela forma pessoas que sejam pesquisadores, cientistas, professores, né? E que façam assistência também de qualidade. Então, não é verdade que a EBSER não vai interferir no processo de formação. É essa discussão que a gente traz para a academia. E é essa discussão que a gente quer fazer com os conselheiros, quem é que tem o peso do voto.
né? Porque não é verdade dizer que a IBSER não interfere no processo de formação. Interfere sim. Aí vamos lá. Quer dizer que muitos diretores dizem, mas nós não vamos ter recurso do REUF. Mas a universidade, quando apresentar o projeto Futurice, ela toda disse não, porque criava OOSs para gerenciar a universidade, os cursos, a contratualização de pessoal, as pesquisas, tudo. A universidade, como um todo, disse não ao Futurice. E agora pedem para abrir a discussão da IBSER. Aí eu pergunto a todos vocês, o governo acaba de tirar agora dinheiro e muita grana do financiamento da pesquisa. E aí, se tivesse, então vamos criar uma empresa para que a gente não possa perder o dinheiro da pesquisa? É assim? A IBSER não traz dinheiro novo, não traz dinheiro novo, não tem orçamento melhor para o ano que vem, o orçamento dela também está tão estrangulado quanto o orçamento da universidade como todo, porque esse governo é inimigo da educação, é inimigo do servidor público, é inimigo dos serviços públicos, não quer ter a obrigação do Estado, que é saúde, educação, segurança, habitação, e muito menos reconhecer como direito do cidadão. Então, neste momento, que o sindicato reivindica da UFRJ, da gestão da UFRJ, é que retire de pauta essa discussão. O momento não é esse, não se pode fazer uma discussão como essa. O sindicato diz para a universidade e diz para toda a comunidade, em momento nenhum nós nos abstivemos de um bom debate. Um bom debate tem que ser, mas tem que estar com a comunidade da UFRJ presente, entendendo todos os problemas que existem nos hospitais, é claro, mas a comunidade tem que estar presente. Porque quando, e para terminar, deputado, quando a universidade definiu por tirar de pauta a IBSER, a adesão à IBSER, ela apontou que o complexo hospitalar seria a alternativa da UFRJ, dentro da UFRJ, para se contrapor à IBSER, e ali foi tomada aquela decisão. Mas, infelizmente, aí é infelizmente mesmo, o complexo hospitalar não tem um conselho gestor até hoje, tem um coordenador, mas não tem um conselho gestor, não atua como complexo hospitalar. Então, aquela decisão lá atrás também não foi cumprida pela UFRJ. E aí a gente chama atenção sobre isso. Não foi cumprido. Então, o sindicato reivindica que a UFRJ retire de pauta essa discussão e que a gente faça assim, como fez esse ano, quando o governo suspendeu o recurso da UFRJ, a reitora foi para o Globo e disse que iria fechar a UFRJ porque não tinha recurso para continuar aberta, e ela estava correta. Então, caberia à administração da UFRJ ir para os jornais e dizer, olha, os hospitais vão perder recurso, os hospitais têm que continuar funcionando com toda a excelência, com tudo, tudo que os hospitais universitários hoje representam para a sociedade. Tem que tornar público para a sociedade, né? Trazer uma discussão como essa num momento como esse. Obrigado e desculpe por ter ultrapassado, mas essa é uma discussão que a gente... É apaixonante, sou trabalhadora de hospital universitário há 35 anos e tenho o maior orgulho de trabalhar no Instituto de Pediatria da UFRJ. E espero que continue na UFRJ. Obrigado, Gerli. É muito importante que a participação de todos os segmentos da universidade. Tem um representante do UFRJ aqui, da Associação de Docentes do UFRJ, da atual diretoria? Não tem, não, né? O doutor Jacir Luiz está aqui, do Instituto de Ginecologia. Também não, foi mais um dos convidados aí da gestão do FRJ, que a gente convidou. Então, agora eu chamo fazer uso da palavra o João Vitor. Eu vi o diretor do Diolindo Couto.
do Instituto de Neurologia, o doutor César, está aí. Doutor César, está aí? Do Diolindo Couto, tá? Estou vendo aqui. Bom dia, bom dia. Sim, eu poderia falar alguns minutinhos rapidamente? Pode, claro. Quer falar agora ou quer falar na sequência? Gostaria, se pudesse, que eu tenho uma outra reunião. Bom dia a todos. Assim, a gente queria colocar a situação que nós, diretores, nós todos somos democratas, nós estamos abertos à conversa, é um prazer. Eu sou diretor do Instituto de Neurologia, vai completar um ano na semana que vem. Fui eleito com 88,5% dos votos, então sou bastante querido pela comunidade. A verdade, a realidade que nós encontramos na gestão dos hospitais é um hospital pequeno, com pouco recurso, mas assim, as coisas estão muito limitadas. O Instituto de Neurologia, em 2000, tinha 340 servidores, hoje ele tem 77. Nós tivemos realmente uma redução de recursos humanos altíssima em duas décadas. Eu não tenho pessoas para fazer várias coisas, e a prefeitura liga, pede, faz pedido pelo sistema público, e a gente vê os médicos aposentando, morrendo, e não consegue fazer reposição. A universidade não está autorizada a contratar pessoas, ou não está conseguindo contratar, não tem permissão para isso. Então, nós não vemos a questão da EBCE, não podemos assinar embaixo que pode ser uma coisa boa para nós. Agora, nós acompanhamos todo um processo de alguns anos e basta ver os valores dos recursos. O que aconteceu com os hospitais da UFRJ é que cada dia nós estamos recebendo menos recursos. Se a EBCE pode ser uma coisa boa, é um questionamento, e para isso nós estamos aqui conversando. A questão é que, mesmo a UFRJ não tendo aceitado a negociação com a EBCE, a realidade minha, como diretor, é que a EBCE está controlando os recursos dos hospitais da UFRJ. A EBCE me cobra foto do que foi gasto há 5 anos atrás, me cobra toda a documentação. Então, o que está acontecendo hoje? A política de Estado criou a EBCE para gerenciar todos os hospitais universitários das universidades federais. Nós estamos fora porque não fizemos um acordo com eles, mas eles já controlam esses recursos e eles não têm qualquer compromisso com o funcionamento adequado desses hospitais. Não são eles que vêm tomar consciência do que está faltando, do que está necessitando, do que está precisando ser comprado, do que está precisando ser resolvido, e nós somos muito poucos. Então, cada dia mais os diretores se sentem realmente com as mãos atadas, seja pelas múltiplas regras de administração que limitam a nossa atuação, seja pela falta de recursos materiais, seja pela falta de recursos humanos. Então, quando o Estado brasileiro gerou uma empresa que iria ajudar a administrar esses hospitais, sem a gente entrar nas várias discussões que já foi dito, quando ela gerou uma empresa que tem condições de contratar pelas regras que o Estado criou atualmente, nós não conseguimos mais fazer. Eu, servidor antigo, sou, e como muitos de nós. Então, são coisas que foram mudando no país. A gente tem que analisar de uma forma mais conscienciosa e atenta. Nenhum dos diretores podem ficar tranquilos. Olha, vai ser uma coisa maravilhosa, mas nós estamos numa situação muito difícil, e é como disse o professor Marcos. Esse ano, eu coloquei no chat, não veio o recurso do REUF para nenhum dos hospitais. E cada dia eles voltam num processo de 5, 6 anos atrás, querendo saber um documento, alguma coisa. Eu nem era diretor nessa época, muitos de nós não éramos, e a gente tem que estar mandando todo dia documento para a EBCE. Mas que EBCE é essa que já está, ela já tem controle sobre todos os hospitais federais do país? Então, a gente tem que abrir com uma outra atenção a essa situação.
Não, nós não queremos uma empresa que possa ser privatizada, vamos discutir isso a fundo. Nós não queremos um outro estado de governança que vai ter uma forma diferente de lidar com servidores, isso tudo tem que ser discutido. Nós somos contra organizações sociais, é uma outra situação, no caso não seria essa. Então, eu só coloco a situação que a EBSER hoje ela tem um certo controle, mas não tem qualquer responsabilidade. Então, quando às vezes a gente coloca assim, talvez seja uma coisa boa, porque talvez uma pessoa aqui sentada e vendo as necessidades dos hospitais, vendo a necessidade dos pacientes, aí ele tome consciência. Por quê? Alguns hospitais da EBSER estão conseguindo receber bastante recurso. Nós não conseguimos comprar um microscópio de última qualidade para o serviço de neurocirurgia, porque não existe o recurso, mas você vai no Hospital do Paraná, administrado pela EBSER, eles gastaram 5 milhões para comprar um microscópio de último tipo. Então, isso causa um certo receio nosso. Essa seria a melhor solução? Eu não poderia dar essa resposta. Mas, nos últimos anos, os hospitais da UFRJ, por estarem fora da EBSER, eles levaram desvantagem. Isso é muito claro, basta a gente ver os números. Era essa a colocação que a gente gostaria de fazer. Muito obrigado, Flávio. Retorno a palavra. Obrigado, professor. Também é muito importante aqui a sua participação aqui no nosso debate. E na sequência, chamo para fazer uso da palavra o João Vitor, do DCE da UFRJ. Bom dia, João Vitor. Bom dia a todos. Eu gostaria inicialmente de me apresentar, né? Eu sou estudante de microbiologia do CCS, também diretor da pasta de saúde do DC Mário Prata, da UFRJ, e quero saudar aqui o espaço, todo mundo que está presente, todas as falas que me antecederam, saudar o Flávio Serafini por estar dando essa oportunidade nesse debate existir e as demais pessoas responsáveis. E assim, eu entendo que a minha fala ela vai mais no sentido de reforçar aqui a importância dos estudantes estarem sendo também uma frente de posição nesse caso. Eu entendo que a questão da EBSER e da gestão dos hospitais é demasiadamente complexa, não é algo fácil de se resolver, ainda mais quando a gente vê que o orçamento para a UFRJ e para as demais universidades federais vem decrescendo, e isso obviamente também dá sua consequência nos hospitais que são universitários. E houve falas aqui em relação a essa questão de opinar, né? Por que o estudante de letras teria que opinar e etc. Mas eu vejo isso como algo saudável da democracia, né? Tem que ter pessoas de diversos cursos da UFRJ opinando para construir, fazer da universidade pública uma construção coletiva, né? E existem diversos, aí foi comentado também sobre a questão de se aderir à EBSER seria algo benéfico ou não, e de toda essa questão política por trás. A fala que me antecedeu, inclusive, foi bem esclarecedora em relação a isso, pois é evidente que existe toda essa questão política de pressionar, né, a UFRJ, que é a maior universidade do Brasil, para também se aderir. E ao mesmo tempo em que existe um histórico de vários depoimentos de professores, de estudantes, de outros hospitais universitários, e eu digo estudantes de medicina, que comentam que existe assédio, que existe vários problemas em torno dessa gestão da EBSER. E isso vai além dessa questão de ser uma gestão que vai privatizar ou não, e sim falando propriamente da gestão, de como que ela foi conduzida naquela em Universidade X ou Y. E aí, sendo um pouquinho mais específico aqui, existe um post do Centro Acadêmico de Medicina da UFRJ falando que eles recolheram depoimentos de diversos alunos de medicina que estudam em universidades que têm contrato com a EBSER. E aí eu aproveito a minha fala para falar. A aluna de medicina da Unirio falando que o hospital deixou de ser da universidade dos alunos. Tem aluno de medicina da Santa Catarina falando que tem EBSER no HU aqui da UFSC de Floripa. E só digo uma coisa, pesadelo. Existem também outros que falaram que tiraram até a alimentação gratuita dos estudantes e estão tentando tirar essa semana dos servidores, da data do post, né? Aí a aluna de medicina é um golpe. Na verdade, todos os nossos funcionários eram públicos e, de repente, aprovaram a EBSER privatizando muita coisa. Então, assim, eu entendo que eu acho que o nosso debate aqui, para a gente ter a honestidade aqui com tudo o que vem sendo apresentado,
Acho que o João Vitor cortou, né? João Vitor, você nos ouve? A imagem dele está congelada. Talvez se ele ainda tiver e puder fechar a câmera, pode ajudar. Ele acabou de cair. Vamos torcer para ele conseguir voltar. Bom, João Vitor teve esse problema aí. Então, vamos chamar agora, para fazer uso da palavra, a Tereza Cardoso, da Duni Rio. Tereza está aqui com a gente, Tereza? Olá, estou sim. Bom dia a todos. Bom dia, Tereza. Agradeço ao convite, né? E, assim, eu vou fazer um breve relato, porque eu me sinto contemplada por todas as falas anteriores, à exceção do professor Marcos Freire. E aí eu vou fazer um relato histórico de como esse processo se deu dentro da Unirio. Nós tivemos uma discussão iniciada em 2013, né, com recusa de toda a comunidade, com ênfase na comunidade dos estudantes e professores e técnicos da área da saúde. Né? Então, quando ele, o professor coloca que outras áreas acabam interferindo nessa decisão, mas nós tivemos uma ampla rejeição dentro da própria comunidade acadêmica dos cursos da área da saúde. E foi retirado de pauta várias vezes do Consune, mas em 2015, em dezembro de 2015, o reitor assinou a revelia, foi a referenda, ele assinou esse contrato. Se vocês buscarem na rede, né, a gente tem, lamentavelmente, um episódio de cenas assim, de brigas, né, de com agressão física dentro do próprio HGG, no momento em que a coisa se está. Com todo esse recorte colocado aí, o que a gente tem hoje dentro do Hospital da Freguinha é que esse hospital se transformou numa caixa preta para nós. Dizer que a autonomia permanece com a universidade é falácia, não acontece dessa forma. Dizer que os recursos que são recebidos são aplicados dentro do hospital, outra falácia. Nós não tivemos melhora nenhuma, né? Tanto no aspecto estrutural, tanto no aspecto de insumos, uma discreta melhora no que diz respeito ao RH, mas com uma interferência direta em cima dos servidores que já estavam, né, os concursados e todas as categorias que ali estão. Então, hoje nós temos uma demanda vinda do corpo docente, né, dos professores que atuam ali, de que o hospital foi descaracterizado, virou um hospital meramente de ensino, ou seja, um escolão. Então, esse incentivo à pesquisa, ele não é tratado da forma como se espera dentro do hospital universitário. Tivemos, no auge da pandemia de Covid, a própria sessão sindical fez doação de material, de EPI, para dentro do hospital por conta de carência de material. Então, quando eu uso a expressão caixa preta, a universidade não tem hoje clareza do que acontece dentro do HU. Posso afirmar que nada melhorou em função da EBSER. Inclusive, abriu o caminho, porque esse reitor que fez essa assinatura, ele pavimentou o caminho para esse interventor que nós hoje temos como reitor da nossa universidade. Então, o ambiente político já era um ambiente bastante autoritário, bastante desgastado, e que hoje a gente enfrenta problemas seríssimos. Eu não vou ousar em comparar o complexo hospitalar de uma UFRJ com a nossa unidade, o nosso HU. A universidade, inclusive, a Unirio, é muito menor em dimensão do que as demais. Mas dentro de uma universidade pequena, de um HU, né, com uma dimensão pequena, se nós já enfrentamos problemas graves, problemas de assédio, problemas de intimidação, problemas de modificação de estrutura de trabalho dos profissionais que ali atuam, limitação de acesso de alunos, isso tudo acontece dentro de, vamos colocar, dentro de um micro. Então, se a gente projeta isso para dentro de um complexo, que é a UFRJ,
Então, a gente já pode dimensionar, né, a gravidade, o problema que vai se instalar ali. Então, assim, eu não vou me alongar muito, até tinha pedido à secretária da sessão sindical que explicasse que eu estou em duas situações aqui ao mesmo tempo, mas eu queria deixar o relato do hospital, o relato do que enfrentamos. Essa atual diretoria recebeu já de imediato uma demanda dos docentes, do corpo médico especificamente, para que a gente sente e a gente converse as possibilidades que a gente possa minimizar todos os impactos negativos que aconteceram ali. E aí eu recordo, teve uma companheira que falou, né, que até de um arrazoado de culpa do sindicato, né, do Andes, no caso, né, que declinou um pouco dessa situação, mas lá atrás, né, literalmente no século passado, independente da ideologia política, que eu não quero trazer aqui, mas a discussão era pela preservação da coisa pública, que nós éramos contrários a qualquer manifestação, qualquer intenção de privatização. E tratar de Edser, no momento em que nós temos uma faca cravando no nosso pescoço com uma reforma administrativa, isso é uma grande armadilha. Então, há necessidade de que isso seja retirado de pauta, de que isso seja discutido e que isso seja rejeitado. O governo precisa cumprir com as suas obrigações em relação ao custeio. A gente sabe, eu não vou entrar nesse mérito da redução de verbas, dos cortes que a gente está enfrentando, mas não é essa saída de Edser que vai dar conta disso. A prova que a gente vive, eu sou professora da Escola de Enfermagem, tá? Utilizamos aquele espaço também para campo de aprendizado dos alunos e a gente sente isso no nosso dia a dia, de como a coisa não melhorou, aprofundou determinadas crises que já existiam e abriram outras feridas que não faziam parte do cotidiano daquele hospital. Então, eu encerro minha fala aqui, espero ter contribuído de alguma forma, e pedindo também desculpas a todos os companheiros, que eu vou precisar sair, porque eu estou numa outra situação de colegiado da universidade, que a gente está, enfim, os problemas são grandes. Então, eu peço desculpas a todos, mas eu vou precisar me retirar. Agradeço a todos. Obrigado, Tereza Cristina. Muito importante também saber a avaliação que os segmentos fazem desse processo nas diferentes instituições. Bom, o nosso amigo do DCET tinha caído, ele conseguiu voltar? Acho que ainda não, né? Registro aqui também a presença junto conosco do deputado Noel de Carvalho, acabou de entrar, membro aqui dessa Comissão de Educação. Chamo agora para fazer uso da palavra. Então... a Júlia Almeida Morim, do Centro Acadêmico de Medicina, está presente? Ah, o João Vitor voltou. João Vitor, quer concluir sua fala? Sim. Inicialmente, desculpa aqui, foi questão de ensino à distância, etc. Acontece, né? Caiu a minha conexão, mas enfim. Eu acho que, assim, só mais um adendo, assim, né? Aproveitando para encerrar minha fala. Essas questões que vai, de, quando sempre o debate da EBSER surge, também se fala sobre essa questão do, entre aspas, do positivo, né, de uma gestão de um hospital universitário feita por uma empresa como a EBSER, e aí se fala dos números de atendimento e etc. Entretanto, é importante destacar que existe uma distinção, né, como foi comentado aqui anteriormente, dos propósitos de um hospital universitário que tem no seu tripé econômico ensino, extensão e as demais responsabilidades de um hospital universitário e um EBSER, que tem toda outra questão em que visa o número de atendimentos e outros critérios. Então, assim, eu acho que a gente tem que ter aqui como norte qual vai ser a nossa prioridade. Vai ser o SUS? Vai ser uma saúde pública? A maior parte das pessoas que usam o hospital universitário da UFRJ são da população da Maré, em que muitas não têm condições de ir para um convênio privado e etc. E se a gestão ficar ainda mais comprometida por causa da EBSER e a UFRJ no futuro não puder
interferir, né? Porque vai perder a autonomia e essa gestão vai ficar completamente açoitada pela IBSER. Como é que a gente vai se posicionar? Como é que a comunidade universitária vai poder interferir, né? Então, eu acho que é umas questões assim, de princípio mesmo, da gente defender a saúde pública e uma saúde do hospital universitário enquanto hospital universitário, sabe? E não um hospital assistencialista, como foi comentado aqui. Então, novamente, quero agradecer aqui, espero que eu não tenha passado do tempo, e vamos desenvolver esse debate aqui para a gente conseguir evidenciar quais são o real perigo da IBSER. E é isso. Obrigado, João Vitor. Elizabeth Barbosa, do Andes, está presente? Bom dia, Elizabeth. Obrigado pela presença. Bom dia, deputado Flávio Serafim, né? Agradecer muito, né? O convite de estar aqui nessa audiência, né? Antes de nada, que sempre lutou contra a entrega do patrimônio público, né, para a iniciativa privada. E que nós sempre estivemos presentes na luta contra a ICEA, desde lá, né, da criação da MP, né, Marinal, aqui, presidente na época, Antônio, professor Antônio do Maranhão, também éramos da gestão, hoje são da IBSER no UFRJ, estamos juntos e estamos também na luta, né, para que possa se reverter a implementação da IBSER em todos os nossos estados universitários. Né? Então, dito isso, eu queria fazer uma fala colocando na avaliação nossa, né, da diretoria do ANS Sindicato Nacional, essa iniciativa de aprovação da IBSER na UFRJ, ela é muito preocupante, porque ela ressurge num contexto de brutal aprofundamento da crise econômica, social, política, ambiental no nosso país. Um momento no qual a gente enfrenta um luto de mais de 600 mil mortes e que ocorre um aumento do abismo social entre ricos e pobres a custa da precarização das relações e condições de vida e de trabalho e da destruição dos serviços públicos, do desemprego, da fome e da miséria da maioria desse país. Para fazer passar a boiada, né, e a serviço dos interesses do grande capital, o governo federal e seus aliados no Congresso gastam milhões para tentar aprovar a PEC 32, a reforma administrativa, que é uma ameaça nefasta aos serviços e aos servidores e servidoras e à população trabalhadora em geral desse país. Além disso, o governo agiliza as pautas de desmonte da educação, como o PL 5595, né, de retorno aí, do ensino presencial, da minuta, né, do programa do Reúne Digital nas universidades, institutos e CETES, das 23 intervenções que hoje a gente tem nas instituições federais de ensino, né, a inclusão de inovação, de empreendedorismo junto à extensão, à pesquisa e ao ensino, o que, na verdade, significa a implementação na prática do programa Futuro, que tanto lutamos contra. Tudo isso feito em meio a sucessivos cortes no orçamento das universidades, nos institutos, nos CETES, e no congelamento do financiamento para a saúde e para a educação pública pela Emenda Constitucional 95. Todas essas medidas, elas constituem reais ameaças ao funcionamento das nossas instituições e à garantia de acesso da população aos direitos sociais básicos do conjunto dos serviços públicos. E, em meio a todos esses ataques, a reitoria e gestores dos hospitais da UFRJ, do seu complexo, trazem à pauta adesão à IBSER pelo seu complexo hospitalar. Alegam que não possuem condições financeiras de atender às necessidades do HU e só enxergam como saída para a insuficiência financeira dos HUs a adesão à IBSER. Desde a criação da
IBSER, o ANDES, tem empreendido uma luta envolvendo todas as seções sindicais das nossas universidades. Lembramos que, na grande maioria das universidades, a adesão à IBSER ela foi imposta pelas suas reitorias. E, em alguns lugares, foi imposta por meio de forte violência contra os que se opunham. Essa luta ela se intensificou exatamente no momento em que as reitorias assinavam, às portas fechadas, os contratos de adesão à revelia da comunidade acadêmica. E a crítica à adesão da IBSER ela foi discutida amplamente nas assembleias de todas as nossas seções sindicais e do ano nacional em todo o país. E com base nesse processo de deliberação da nossa categoria, né, pelas suas sessões sindicais nas suas assembleias, decidimos em congresso do nosso sindicato rejeitar a adesão das universidades públicas à IBSER. Atualmente a gente tem 50 HUs, né, das 35 universidades, né, 40 hospitais de 32 universidades estão sendo geridos pelo complexo. Da IBSER, né? E o que a gente tem constatado ao longo desses anos todos aí, né? A criação da IBSER, ela não ocorreu. Nós temos acompanhado pesquisas que devem os maléficos provocados, os malefícios provocados pelo Brasil. Além de denúncias, inclusive de algumas famílias que levantaram o quadro a pedido de direitos, melhoria, ampliação da estrutura. Caiu a Beth. Elizabeth, você está nos ouvindo ou não? A conexão dela começou ruim, depois deu uma estabilizada e voltou a piorar agora no final. Bom, então agora, enquanto a Elizabeth volta, a gente vai dando continuidade e eu vou chamar a representante do Centro Acadêmico Carlos Chagas, o CA de Medicina do UFRJ. Júlia Almeida de Amorim. Está presente, Júlia? Acho que não. O Centro Acadêmico de Medicina também foi convidado, confirmou a presença, mas nesse momento não está aqui presente. Então, Elizabeth ainda não voltou. Não vamos dar continuidade aqui ao nosso convidado. Voltei. Elizabeth, gente, olha, eu palavra vou sua, manter... se quiser concluir, é com o vídeo fechado, acho que a gente pode te ouvir melhor. Isso. Eu não sei nem aonde que eu parei, gente, da minha fala. Eu não percebi que eu tinha caído, né? Olha, você ficou bem pouco tempo fora do ar, tá? Você ficou bem pouco tempo fora do ar, você estava... Então, tá bom. Então, assim, reiterando, né, o que a gente tem visto nos hospitais, né, geridos pelo IBSER, é que tudo aquilo que a gente denunciava, porque a gente percebia que era exatamente isso que aconteceria, porque a gente já tinha, né, uma experiência aí, né, das organizações sociais, né, via municípios e estados, na gestão do Sistema Único de Saúde, né? E foi exatamente isso que a gente continuou vendo, né, ao longo desses anos nos hospitais geridos pelo IBSER. Sobrecarga de trabalho, adoecimento, assédio, não houve reposição de pessoal, não houve investimento em infraestrutura. E por isso a gente continua, né, denunciando e lutando contra a IBSER, né? E para finalizar, né, o que a gente queria dizer, né, é que o
os hospitais, né, geridos, né, pela IBSER, na realidade, eles vão ficar, né, sob os ditames de gerenciamento empresarial para prestar serviço de assistência à saúde, né, conforme pactos e métodos de contratualização, ameaçando o princípio, né, da nossa indissociabilidade, ensino, pesquisa e extensão. Ou seja, ao invés de constituir solução, a IBSER representa um agravamento dos problemas que afligem os HUs. Submeter o funcionamento deles à IBSER é, neste momento, uma forma de fortalecer o governo Bolsonaro e Mourão, renunciando à nossa autonomia universitária. Tomar como objeto de deliberação uma profunda e radical mudança estrutural em plena crise sanitária fragiliza a democracia interna da comunidade universitária. E o antes, quero reafirmar aqui que a gente tem um compromisso de continuar a luta pela revogação da criação da IBSER, conforme nossas resoluções congressuais, de denunciar o que está ocorrendo nos espaços onde essa empresa foi implementada, de fomentar o debate junto com as seções sindicais sobre os danos desta forma de gerenciamento dos hospitais públicos, que na prática desvia os recursos públicos para a iniciativa privada. Por isso, mantemos uma luta histórica em conjunto com a FAVUSUBRA, com a Frente Nacional da Saúde contra a Privatização, pela valorização dos serviços públicos, e que isso só pode ocorrer com financiamento 100% público. Né? A luta contra a IBSER na UFRJ deve ser articulada com a luta pela educação pública, pelo conjunto dos serviços públicos, como direitos fundamentais da classe trabalhadora, que é quem produz toda a riqueza dos fundos públicos que empresas como a IBSER querem assaltar. Somente a recomposição orçamentária das instituições de ensino superior e a luta pelo investimento na educação e saúde pública que vai realmente poder salvar nossos hospitais universitários sem qualquer ilusão com empresas públicas de direito privado. E, por fim, queremos lamentar o que está ocorrendo na UFRJ. Faltar a adesão à IBSER nessa conjuntura. A adesão à IBSER na UFRJ é entregar o maior complexo hospitalar universitário brasileiro nas mãos do Bolsonaro, um governo de morte e de seus generais. Consideramos muito graves que, ao invés de se somar à luta dos sindicatos, dos movimentos estudantil pela recomposição orçamentária contra a PEC 32 e pelo fim da emenda constitucional 95, alguns gestores escolham contratualizar a entrega do patrimônio público da universidade, onde se tem uma das maiores resistências desse país contra a IBSER, entregar esse complexo ao governo Bolsonaro em meio ainda a uma terrível crise sanitária. Continuaremos na luta, viva os que estão na luta para barrar a IBSER na UFRJ. A luta contra a IBSER na UFRJ e por sua reversão nas universidades públicas do país é uma luta de todos nós. Educação e saúde pública estatal e de qualidade é um direito de todos. Não a IBSER na UFRJ. Obrigada. Muito obrigado, Elizabeth, pela sua participação. Chamo agora para fazer uso da palavra prontamente o professor doutor Antônio Gonçalves, médico e professor de medicina da Universidade Federal do Maranhão e do Hospital Universitário da Universidade Federal do Maranhão. Bom dia, obrigado pela sua presença. Bom dia a todos, todas e todes. Muito obrigado, deputado Flávio Serafini. Parabéns por acolher essa solicitação dessa audiência pública. Eu sou Antônio Gonçalves, homem pardo, sobrepeso, cabelos grisalhos, calvo, uso óculos, não uso barba. E quero começar minha fala defendendo a legitimidade de lutadores e lutadoras que estão aqui debatendo os destinos dos nossos hospitais universitários e do nosso sistema único de saúde. Eu repudio essa lógica gerencial de que só tem autoridade para falar quem está na gestão dos hospitais. A gestão, ela é pública, ela deve ser participativa, com controle social.
coisa que não acontece com a EBSER. Mas se para alguns é importante, eu quero me apresentar como um médico formado na Universidade Federal do Maranhão, universidade pública, médico residente do Hospital Universitário, onde eu fiz residência em cirurgia geral, depois no Hospital de Ipanema, fiz residência também no Hospital Público Federal em urologia. Eu sou especialista em ativação de processos de mudança na formação superior de profissionais de saúde pela Escola Sérgio Arouca, da Fiocruz. Contribuí na mudança do nosso currículo aqui na universidade, coordenando o programa ProSaúde, e inaugurei, juntamente com os colegas, a primeira residência médica em urologia do Maranhão, do nosso hospital universitário, quando ainda era um hospital da nossa universidade. Hoje ele é um hospital que é da EBSER. É só um cenário de prática a mais, onde a universidade não tem autonomia. E eu quero, com essa autoridade de quem está dentro do hospital, desde o primeiro dia que se tornou hospital universitário, quando eu ainda era estudante, e hoje, quando sou docente da Universidade do Departamento de Cirurgia há 23 anos, eu tenho autoridade para fazer o balanço do que é que significou a entrega do nosso hospital para a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, sob o argumento de um acórdão do TCU que proibia a contratação via fundação de apoio. Contratação que até hoje, 7 anos depois da entrega do nosso hospital, continua. Então, o balanço que eu faço é que, primeiro, rompe a autonomia da universidade. O conselho do hospital universitário não existe mais, não funciona. Não tem nenhuma consulta sobre quem vai dirigir o hospital, nenhum compromisso político sobre as diretrizes que a gente, durante muito tempo, vem defendendo, inclusive no último período. Eu tive a honra de presidir o Antissindicato Nacional, fui diretor nacional quando a companheira Marinova Oliveira era presidenta do Antissindicato Nacional, e o Andes nunca vacilou na defesa do SUS, da universidade pública, gratuita, laica, de qualidade, socialmente referenciada, e também na luta contra a EBSER. Mas o que a gente observa no nosso hospital, de forma muito concreta, é a ruptura da autonomia. Então, não tem mais conselho. Tem a superintendência, a superintendente atual, ela está há 9 anos como superintendente, a comunidade não é consultada, se quer, se não quer, né? E o professor hoje, para assumir qualquer função dentro do hospital, ele tem que ser cedido para a EBSER. O CEPEC, que é o nosso centro de pesquisa, o professor que coordena, ele sai da gestão da universidade, ele é cedido para a empresa. A empresa passa a ser o seu gestor. Veja as implicações que tem, inclusive, funcional na carreira desse professor, no seu direito à progressão, no seu direito à aposentadoria. Então, o nosso hospital hoje é assim, é um hospital distante da universidade. Hoje não tem diferença se eu vou para um centro de saúde fazer atendimento urológico com os meus pacientes ou se vou para dentro do hospital universitário, porque os protocolos, eles são verticalizados, eles são construídos dentro de uma tecnocracia, sem participação dos departamentos na produção de conhecimento. Não há nada que a EBSER faça que a universidade não poderia fazer mais e melhor se tivesse o financiamento. Isso tem que ficar muito evidente, porque não é questão gerencial. 7 anos de EBSER, a gente não conseguiu melhorar a formação dos nossos estudantes, muito pelo contrário. Hoje, para estar dentro do hospital é muito difícil, né? E esse processo que eu acompanhei como estudante, onde os meus professores eram também da assistência do hospital, isso não existe mais. São pouquíssimos que são cedidos para a empresa e que estão lá a serviço da empresa defendendo essa política. Então, não é uma questão gerencial, e existe sim uma ideologia permeando esse processo. É uma ideologia neoliberal. Começa dizendo, não, é porque não tem financiamento, não tem outro jeito. Sabe o que está acontecendo na minha universidade? É que agora a atual gestão superior está querendo mudar o estatuto e transformar a universidade em uma fundação pública de direito privado, abrindo as portas para o futuro-se. É isso que está acontecendo. Então, esse argumento, como se só interessasse a melhoria da assistência e da formação aos gestores, é errado.
Todo mundo tem interesse nisso, é o interesse do conjunto da sociedade, não somente dos gestores. Então, não menosprezem e não desqualifiquem as falas de quem está na luta defendendo o SUS. Se hoje a EBC ainda tem financiamento estatal, é pela nossa luta. Mas a qualquer momento, e a própria lei de criação da EBC, lembremos que ela surgiu como SA, Sociedade Anônima. Depois tiraram o SA porque estava muito... Houve uma resistência muito grande, mas a lógica desde o início é de uma empresa. É empresarial, é gerencial, e que isso não cria nem ilhas de excelência, porque eles às vezes têm essa ilusão de criar ilhas de excelência. E para concluir, companheiros e companheiras, eu quero aqui é que os gestores venham conhecer a minha universidade. Eles não dizem que as pessoas não estão dentro do hospital, mas venham conhecer a EBC aqui e ver exatamente qual é a realidade. Então, a resistência, temos que resistir. A Universidade Federal do Rio de Janeiro é a maior do país e tem dado um exemplo de resistência muito grande para todos e todas nós. E barrar a EBC na UFRJ é uma possibilidade de reverter todo esse processo, já que todo o patrimônio está sendo entregue para a empresa. Na minha universidade, nem chegou no consumo, e não é um ato administrativo, porque, efetivamente, o estatuto da minha universidade e o regimento dizem que qualquer patrimônio deveria passar pelo CONSAD, pelo Conselho de Administração. Entregaram todo o patrimônio. Duas unidades hospitalares para a EBSE, num contrato. Contrato não vai resolver. Contrato não resolve uma questão de princípio. Não há contrato que resolva esse problema, porque é uma questão de princípio. E o princípio que nós defendemos historicamente, eu estou aqui para reafirmar essa defesa, é de um SUS público, universal, com financiamento estatal. Não podemos recuar disso, porque eu sou médico e, como profissional de saúde, eu sofro dioturnamente esse processo de mercantilização da saúde, onde avança, e a gente está vendo aí com as Prevent Seniors da vida, o que é que significa a privatização e a mercantilização. Então, deputado, muito obrigado, eu estou aqui muito satisfeito. A gente fica muito contrariado, incomodado com algumas falas, mas isso faz parte do processo democrático. E essa audiência está sendo transmitida por diversos canais. O Andi-Sindicato Nacional, ao qual eu sou sindicalizado, está transmitindo na sua página, e isso tem uma repercussão enorme. Também nós aqui estamos fazendo o balanço da EBSE e vamos continuar contribuindo e resistindo. Muito obrigado. Obrigado, professor Antônio. Sua participação, sem dúvida, contribuiu muito aqui. Nessa audiência que a gente está discutindo esse processo no UFRJ, mas está debatendo o Sistema Único de Saúde, a autonomia universitária, né, a indissociabilidade, ensino, pesquisa e extensão, são todos temas fundamentais que não estão descolados desse debate, né? É um debate eminentemente político, né, sobre a universidade pública, sobre o Sistema Único de Saúde. Então, dando aqui continuidade ao nosso debate, eu chamo agora para fazer uso da palavra a professora Cláudia Marsh, do Instituto de Saúde da Comunidade da UF, representante da Associação de Docentes da Universidade Federal Fluminense. Bom dia, então, boa tarde já, Cláudia. Obrigado pela presença. Boa tarde. Estão me ouvindo bem? Boa tarde a todas e a todos. Aos que nos escutam, acho que nos escutam nesse momento, né, pela transmissão da audiência pública, que eu acho que esse é o público que nos interessa para o diálogo, né? Agradecer aí esse espaço, Flávio, na pessoa do Flávio, né, junto com os demais deputados que se organizaram, né, para acolher essa solicitação no movimento Barrar a EBSER. E cumprimento aqui todos e todas que estão nessa audiência, muitas e muitos dos quais, né, construíram ao longo desses 10 anos, né, dezembro de 2010, então quase 11 anos de luta, desde que a MP foi proposta em 31 de dezembro de 2010. E é bom rever, inclusive, pessoas de várias universidades que vêm aqui dar o depoimento, e eu acho que é muito importante esse momento, não só para barrar a EBSER na UFRJ, mas também para retomar com fôlego, né, um debate que já é atual e já é presente, inclusive na minha instituição, que é o questionamento sobre o que de fato aconteceu com o Hospital Universitário Antônio Pedro depois que contratualizou com a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. E não sou eu quem digo isso, né? Quem diz isso são os estudantes que lá estão
que, assim como outras e outros aqui falaram, dizem que aquele hospital não mais tem um espaço de escuta, um espaço de abertura, né, para o ensino. Docentes daqui falam isso, que atuam no hospital, estudantes falam isso. Mas eu queria, assim como o Antônio, reivindicar a legitimidade de todos e todas, não necessariamente aqueles que estão exclusivamente no hospital, mas de todos e todas que lutam, né, pelo direito à saúde, pelo SUS, né, pela universidade pública, para fazerem um debate, né, em defesa da universidade, em defesa da autonomia, em defesa dos hospitais universitários. Então, assim como Antônio, eu me somo. Eu me organizei para falar algumas coisas que já outros e outras esgotaram, então não vou me repetir, mas eu queria destacar dois elementos que me parecem fundamentais, né? O primeiro é o debate sobre o que significa nós afirmarmos privatização, né? Eu acho que há uma redução aí dos termos, por algumas pessoas que me antecederam, de alegar que privatização, quando nós falamos de privatização, se refere somente ao fato que é muito importante, a gente vai resistir, né, da abertura de leitos para o setor privado, né, que já ocorreu em várias universidades antes mesmo da EBSER. Né, mas eu queria ampliar essa ideia de privatização para a gente pensar, né, no histórico da EBSER, como que mecanismos, de fato, de apropriação privada do que é público foram acontecendo, e a gente tem que trazer isso à tona para o movimento Barrar a EBSER na UFRJ, mas para o conjunto que aqui nos ouve, né? Primeira questão é a apropriação do fundo público, né? O fundo público que é criado a partir, né, do suor dos trabalhadores e trabalhadoras brasileiros, né, que contribuem, né, com impostos, taxas, recolhimentos sobre o trabalho, sobre a riqueza que produzem. E esse fundo público, gerenciado pelo Estado, né, ele está sendo cada vez mais apropriado pelo poder privado. Né? Eu vou citar um exemplo aqui que eu acho que é fundamental que a gente use esse exemplo, né, o que acontece hoje. A Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, ela não só agride a autonomia universitária, mas ela também, né, vem, né, com grande intensidade, né, aprofundando suas parcerias com o setor privado. Né? Grande parte dos cursos, né, que são feitos para qualificação dos seus trabalhadores, né, trabalhadores EBSER, trabalhadores RJU, dos seus residentes, não sei se vocês sabem disso, são fruto de contratos com o setor privado, né, com várias instituições do setor privado, Sírio-Libanês, várias instituições pequenas que a gente nem conhece, de grande porte, e, na minha avaliação, isso é uma grave apropriação do fundo público. Vejam que absurdo, as universidades que têm um conjunto de pesquisadores, de professores, de técnicos administrativos, que produzem conhecimento, né, seriam, né, o lugar para a gente pensar, né, cursos de qualificação, de educação permanente para os trabalhadores, para os residentes. E cada vez mais a EBSER abre mão, né, cedendo ao setor privado a entrada, né, do setor privado. Mas isso é uma apropriação privada que se completa também com o aprofundamento, né, do afastamento da EBSER em relação às universidades. A empresa, na sua sede e nas suas filiais, que é isso que são filiais, se convertem em filiais e assim elas são juridicamente hoje entendidas, né? Filiais EBSER. Tem o nome Fantasia Hospital Universitário, mas são filiais EBSER. Né? Vou trazer aqui o elemento que tem gerência de ensino e pesquisa dentro da EBSER, estatal, federal lá, a sede, e tem gerência de ensino e pesquisa definindo ensino e pesquisa dentro do hospital universitário, a revelia dos espaços democráticos de debate sobre a função social da pesquisa que se faz no hospital universitário, sobre a definição de linhas prioritárias de pesquisa, sobre o alocamento sobre a alocação dos recursos de pesquisa. Então, ao atacar a autonomia universitária, né, ataca porque incide, inclusive, né, com a sua lógica privada, sobre o que se produz de ensino, pesquisa e extensão dentro da empresa. Isso é muito grave e nós precisamos acompanhar isso com muito trabalho cotidiano, né?
de entender o que está acontecendo. A outra questão é a lógica que se impõe gerencialista, baseada, né, no modelo japonês de gerenciamento da produção e do trabalho, no toyotismo, que prega, né, uma administração como se fosse uma empresa de automóveis, que já é ruim para uma empresa de automóveis, pior para um hospital que se diz um hospital que deveria ser universitário para assistência, ensino, pesquisa e extensão, né, implementando lógicas flexíveis, enxutas, baseadas no gerencialismo, que mais se preocupam em número de atendimentos do que na qualidade dos atendimentos. Porque é o número dos atendimentos, é rodar paciente, que é o termo que o pessoal usa, né? Rodar paciente, dar alta, às vezes, precoce em relação às necessidades do paciente, que gera mais faturamento junto ao SUS, que gera mais recursos. E é com base nisso que os indicadores dos gestores da Ibser hoje defendem que a Ibser é melhor, porque ela gera mais recursos. Não é porque ela abriu mais leitos, não é porque ela destinou mais fundo público para a Ibser, não é isso. É porque ela produz numa lógica gerencialista, produtivista, em detrimento da qualidade. Essa lógica empresarial, né, não por acaso, vai incidir, sim, sobre a totalidade do que se faz lá dentro. Vamos formar que estudantes, que futuros médicos, que futuros nutricionistas, que futuros assistentes sociais, num hospital que não só não abre para eles, como entende a pesquisa, como captação privada de recursos, com as parcerias com as fundações de apoio, com o Marco Legal de Ciência e Tecnologia, que aprofunda a privatização da pesquisa dentro do hospital, e também com essa lógica, né, toyotista, gerencialista de produtivismo. Ou seja, isso vai impactar diretamente, né, relembrando Roberto Lerer, né, no ethos acadêmico, no ethos da formação, na formação dos futuros médicos, nutricionistas, enfermeiros, odontólogos, todos aqueles assistentes sociais que estão lá dentro. Ou seja, a empresa, ela impõe uma lógica, desculpa, estou terminando, a empresa, ela impõe uma lógica, né, produtivista, uma lógica privada, com as suas várias vertentes, e sim privatiza, e sim se apropria do fundo público, que é gravíssimo, que a gente já sabia que as fundações privadas de apoio faziam isso, e agora a Ibser é mais um elemento dentro da universidade. Eu agradeço, e desculpa aí que eu estourei o tempo, um abraço, e mais uma vez, vamos fazer a reprodução desse debate, né? Não só hoje, mas repercutir esse debate, que eu acho que tem elementos muito importantes aí para a luta nacional e para barrar a Ibser na UFRJ. Muito obrigado, Cláudia. Chamo agora para fazer uso da palavra do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras da Universidade Federal Fluminense, Bernarda Tailânia. Bom dia, Bernarda. Obrigado pela presença. Bom dia a todos e todas. Agradeço a oportunidade de estar participando aqui desse espaço de construção, de luta coletiva, de diálogo, para falar sobre o que é a EBSER hoje. Hoje, nós, do Sindicato dos Trabalhadores da UF, lutamos pelo Fora EBSER. A EBSER entrou com tremenda violência e falta de diálogo dentro da universidade. O Flávio estava lá junto com a gente nessa luta, aprovado no prédio da imprensa, com polícia e gás de pimenta, de uma maneira sem diálogo nenhum, sem contagem de votos, sem o direito do voto contrário, simplesmente quem é a favor levante a mão, está encerrado, gás de pimenta em cima dos trabalhadores. E um processo em cima do sindicato por conta disso. Então, só para mostrar, aqui vem essa empresa. Que empresa é essa que vem para somar e construir tanto que já se impõe dessa forma violenta como foi dentro do Antônio Pinto, dentro da UF. E quem está arcando com isso é toda a sociedade e principalmente quem trabalha ali dentro do Antônio Pinto. A sociedade perde os usuários. Posso falar o quanto essa luta pelo Fora EBSER e para barrar a EBSER na UFRJ é importante também como usuária, porque fui usuária durante muitos anos do hospital ali do Fundão, do setor de pediatria, e hoje sou usuária do Antônio Pedro e sei perfeitamente as diferenças e as dificuldades que a gente tem entre a gestão da EBSER e o que é uma gestão do SUS. Pelo que eu vi relato, a administração hoje do Fundão conseguiu muito mais do que a EBSER aqui no Acre. Primeira coisa que a EBSER fez quando entrou no Acre foi redução de leitos. Reduziu leitos.
O UAP já chegou a ter mais de 400 leitos, hoje tem cerca de 160 aproximadamente, um pouco mais, um pouco menos. Nós não tivemos nenhuma reposição de mão de obra. Quando a EBSER entrou, nós já tínhamos um total, um levantamento que a gente chegou a fazer na época, de cerca de quase 300 aposentadorias, entre técnicos, auxiliares, médicos. Essas aposentadorias nunca foram repostas. Nenhum desses cargos foi reposto. Nós continuamos tendo servidores se aposentando e essa mão de obra não é reposta. Hoje, a realidade do UAP é uma situação de condições de trabalho absurdas. Trabalhadores sobrecarregados. Gente que conta os dias, as horas, os minutos para se aposentar porque não aguenta mais trabalhar sob a pressão do que é uma EBSER. A gente chega com relatos, recebe denúncias de médico que a orientação é atender tantos pacientes em tantos minutos. É a mercantilização da saúde dentro de um hospital que é público. A gente não ouve mais falar de pesquisa, de ensino e de extensão dentro do Antônio Pedro, que em outros momentos poderia estar sendo referência dentro na questão do tratamento de Covid. Muito pelo contrário, nem os protocolos criados pela própria EBSER para controle do Covid dentro do hospital foi colocado em prática. Não tivemos uma política de transparência. Não sabemos quantos servidores estavam com suspeita de ter contraído Covid, quantos casos foram confirmados, quantos foram colocados em quarentenas, quais setores estavam em bandeira vermelha. No final, a gente teve um comunicado oficial de que o Covid tinha contaminação cruzada em todo o Hospital Antônio Pedro. O sindicato teve que entrar na justiça para garantir que os servidores, trabalhadores do UAP, idosos e que possuíam comorbidade, pudessem se proteger em casa, como era a orientação dos especialistas da área e da Organização Mundial de Saúde, para conseguir um direito. O que, se espera de um hospital que não garante direito nem para os seus próprios funcionários se proteger de uma doença? Então, não tem. Não, e aí, quando eu vejo as falas do gestor, de quem defende a EBSER na UFRJ, gente, é um déjà vu para mim, que acompanhei esse debate dentro da UFRJ. São as mesmas justificativas. E eu vou falar o que eu ouvi de quem defendia a EBSER na época. Não existe dinheiro novo. Não existe orçamento. Porque a realidade de que você faz hoje, sem a EBSER, você vai fazer com a EBSER. Os objetivos é que são diferentes. Porque se hoje o objetivo é ensino, pesquisa e extensão, na EBSER não é isso. E enquanto servidor, e aí é um diálogo que eu faço com os técnicos administrativos lotados dentro do hospital, você passa mal dentro da EBSER e os teus colegas têm que brigar para você ser atendido. Servidores que faziam tratamento há anos e anos em especialidades que muitas vezes só um hospital universitário oferece, de uma hora para outra é suspenso porque não é mais do interesse da EBSER atender. E você tem que recomeçar a tua busca, a tua luta por um profissional, por uma especialidade que você não tem dinheiro para pagar fora e que de uma hora para outra você está sem. Isso não acontece só com nós que somos servidores. Isso acontece também com a população em geral. Mas é só para a gente ter uma noção do que é a EBSER dentro do hospital. Então, nós temos setores hoje que só tem um servidor trabalhando. Gente, o que é isso no hospital? Só um servidor trabalhando. Nós temos uma enfermagem que cada vez mais está envelhecida e não tem reposição, que todo momento tem que trocar a sua rotina de trabalho para atender uma demanda que surge, porque é um hospital que lida com vidas. Então, que eficiência é essa que nós temos, tanto da EBSER, que a gente não ouve falar e não vê esse registro e não é, vamos dizer assim, até uma referência mundial com relação a isso, como é aos trancos e barrancos, como é com o SUS. Que eficiência é essa que nós temos que a gente não vê esse retorno na sociedade? Não tem, gente. Essa é a realidade. Quem conhece o Antônio Pedro sabe a fila que de tempo em tempo se forma para atendimento. Que eficiência de gestão é essa que não cumpre nenhum contrato que assinou? Outra questão é, nós ouvíamos muito o reitor da época falar, olha, nós vamos colocar as cláusulas que interessam para outros. O contrato vai ser no interesse da universidade. Na hora de assinar o contrato, foi o contrato de interesse da EBSER. Nenhum daqueles pontos que eles tanto dizem que eu defender entrou. E até hoje,
as principais, vamos dizer assim, que era considerado o principal motivo da UFF aderir à EBC, não foi cumprido. Não houve aumento de leito, não houve reposição de mão de obra, não há uma gestão participativa com a universidade. O calendário do UAP é totalmente diferente do calendário da universidade, porque é regido pela EBC, um calendário nacional, em que aqui os servidores se adequam a esse calendário. Nós não temos a EBC não senta com o sindicato para conversar, para dialogar, para falar das nossas demandas com relação dos servidores da RJU. Não senta. Tem uma distinção, um tratamento diferenciado entre quem é trabalhador da RJU e quem é trabalhador da EBC. E eu não estou falando de uma diferença de que um é tratado melhor do que o outro, não. Não estou entrando nesse mérito. Tem uma diferença salarial também entre a RJU e quem é EBC. Ou seja, você vai dividindo todas as categorias, você tem diferentes regimes de trabalho que não tem nenhum diálogo, porque quem deveria fazer esse diálogo e essa construção é a própria EBC, e ela não faz. Não tem eleição de representantes de absolutamente nada. Simplesmente a EBC nem reconhece as eleições que a gente faz lá dentro enquanto categoria que trabalha. Em diversos momentos, quando a gente solicita uma audiência com o reitor para falar sobre essa questão do UAP, ele fala, eu não posso resolver nada, porque isso é uma questão que só é tratada pela EBC que resolve. Então, assim, todo objetivo para o qual se poderia defender a EBC nunca foi comprovado, não existe. É sobrecarga de trabalho, é assédio moral, mercantilização da saúde e falta de EPI. Para concluir, pelo período de pandemia, o que mais nós recebíamos de denúncia era falta de EPI. Sempre houve falta de EPI, mas se acirrou ainda mais na pandemia. E muitas vezes havia EPI em determinados setores e nos outros não havia. O servidor cansou de comprar o próprio EPI para utilizar dentro do hospital. Os terceirizados, coitados. Uma situação pior ainda. Cansamos de receber notícias, de muitas vezes organizar campanhas para poder entregar EPI para todos que são lotados e que trabalham de alguma forma, independente do vínculo empregatício dentro do Antônio Pires. Em alguns momentos, até EPIs que não tinham uma regulamentação da Anvisa chegou a ser usado lá e também foi feita a denúncia. Então, assim, não tem eficiência de administração. Se tivesse nas mãos de um gestor público de verdade, nas mãos da UF, como era antes, que desenvolve ensino, pesquisa e extensão, teria sido muito melhor do que a EBC, que não tem esse fim, que não tem o fim de atendimento ao público. É isso. Então, hoje, fora a EBC e barrar a EBC não é FRJ, porque será uma grande perda para toda a sociedade. Muito obrigada. Obrigado, Bernarda. Bem lembrado aí daquele momento importante de resistência aí na UF também, onde a EBSER foi imposta de forma absolutamente antidemocrática no Conselho Universitário acontecido fora da universidade, não garantindo a participação da comunidade, com muito spray de pimenta, que naquele dia me deu até uma alergia, sendo jogado em cima da gente para impor esse processo. Bom, agora, para fazer uso da palavra, eu quero chamar também a professora Sara Graneman, também do movimento Barrar EBC no UFRJ. Obrigado, professora Sara, pela presença, por confiar também na gente, para ajudar a promover esse debate, que a gente espera que contribua para que a comunidade universitária, para que todas e todos que defendem o SUS público se mobilizem para fazer essa discussão. Então, a palavra, professora Sara Graneman. Bom dia, muito obrigada, Flávio, deputado Flávio, presidente da Comissão de Educação da Alerj, e ao deputado Valdec, da Comissão de Ciência e Tecnologia da Alerj também, pela sensibilidade na construção desse debate, e aí também tinha alinhavado outras questões que já foram postas de modo muito profundamente evidentes, especialmente as falas quase todas foram muito importantes. Mas quero ressaltar dos meus colegas que são da área, que trabalham na área, que trabalham com hospitais universitários, professor Antônio e a professora Cláudia Marchi, né? Então, que a professora Beth do Andes, que também é da área de saúde e que dão um contributo muito grande para pensarmos no interior do Andes e na sociedade o que é a EBSER. Os deputados Flávio e Valdec também o sabem muito evidentemente,
que discutir política pública não é uma prerrogativa de quem nela imediatamente trabalha. Eu estudo política pública, eu estudo política social e a construção das políticas sociais. E eu queria começar, falarei quatro pontos aqui, e queria começar por isso. Todo mundo que contribui para o fundo público, e todo mundo implica em dizer a classe trabalhadora que contribui para o fundo público, para o fundo público, para a formação do orçamento e muito mais do que o orçamento no Estado brasileiro, tem direito, e mais do que direito, dever de discutir o futuro dos hospitais universitários da UFRJ, o futuro dos hospitais de todo o Estado do Rio de Janeiro, o futuro do ensino nas universidades públicas, o futuro do ensino da creche ao ensino superior. Tudo que é público nos diz respeito. Tudo que é feito com o fundo público nos diz respeito. Estejamos imediatamente nós no hospital ou na previdência. Estejamos nós na assistência ou estejamos nós na educação. Então, só isso é que dá sentido aos deputados da Alerj terem chamado, terem acolhido essa audiência e esse debate, e agradeço muito penhoradamente ao deputado Flávio o seu mandato pelo acolhimento por nós, que estamos lutando contra a EBSER, porque nós sabemos e dizemos que temos lado e nós não fugimos do debate. E porque não fugimos do debate, pedimos ao deputado para que ele organizasse essa audiência com aqueles que são favoráveis na UFRJ, com aqueles, os diretores de hospitais, coisa que os diretores não fizeram conosco na discussão no Centro de Ciências da Saúde. Não chamaram ninguém que é contra a EBSER. Por quê? Porque eles são democráticos e nós parecemos que não somos? Não, a democracia está do nosso lado. Nós queremos discutir com vocês, porque nós temos argumentos. Eu, por exemplo, me dei o desplante, porque isso faz parte das minhas pesquisas acadêmicas, de ler todos os 38 contratos que a EBSER já fez. E eu quero lhe dizer que aquilo, como disse a professora Cláudia, é puro trabalho fordista, não chega nem ao taylorista, porque são todos contratos iguais. Na perfumaria, naquilo que não faz a menor diferença, há lá uma coisinha ou outra diferenciada. Mas todos os contratos, os 38 contratos dos 40 hospitais universitários, das 35 universidades federais que contrataram com a EBSER, têm exata e rigorosamente o mesmo contrato. Inclusive, quero informar a quem ainda não se deu o trabalho de fazer a leitura dos contratos, que para cada universidade, independente do número de hospitais que tenha, o contrato é um só. E o contrato é um só e é igual ao da outra universidade. E sabem por quê? Vou utilizar aqui uma pessoa que não é suspeita de ser de esquerda como eu. Henry Ford, o presidente das empresas Ford nos Estados Unidos, quando indagado por que não produzia, se ele produzia carro de todas as cores, ele explicou numa frase que ficou absolutamente emblemática do que é o fordismo dos contratos da EBSER, porque aqui nós estamos discutindo gestão e nós não temos ilusão com a gestão. A gestão é um instrumento para fazer política social. A gestão não pode ser maior do que o conteúdo, que é atender o direito da classe trabalhadora, seja no hospital da Universidade Federal do Rio de Janeiro, seja na Universidade Federal do Rio de Janeiro, seja na política previdenciária ou em qualquer política social. Esse fetiche de que a gestão resolve tudo é uma tomada de posição política, é uma tomada de alinhamento ideológico e que não é verdade que isso não tem lado e que só tem lado quem é contra. É esta frase que emblematiza o que são os contratos da EBSER, que a UFRJ e os seus gestores, alguns, guardam a ilusão de que poderá ser diferente na UFRJ.
Ford perguntado, você produz carro de todas as cores? Ele falou, sim, desde que sejam pretos. Na EBSER se pode fazer um contrato diferente? Sim, desde que seja o contrato da EBSER. Não há essa possibilidade. Quem achar que isso é uma posição ideológica, arranja tempo na sua pesquisa, como eu fiz, e lê os enfadonhos 38 contratos. Eu não fiz por alegria, eu fiz por dever com a sociedade brasileira, que me paga para defender a política pública de modo universal para a classe trabalhadora. Nessa direção também, queria dizer que me espantou hoje os dirigentes do complexo hospitalar dizerem que ninguém apresentou um projeto diferenciado. Também eles não apresentaram, porque voltam a dizer que é de novo a EBSER. Mas eu queria fazer uma consideração aqui científica e amparada no estudo do orçamento do Estado brasileiro, feita hoje por um dos componentes do estudo da dívida pública. Em 2020, foram transferidos do Estado do Rio de Janeiro para a União 232 bilhões de reais. E o Estado do Rio de Janeiro recebeu de volta apenas 19,42 bilhões. O saldo a mais que o Estado entregou para a União foi de 213 bilhões. No ano de 2021, essa arrecadação, até agosto, já é maior. Foram transferidos 239 bilhões do Estado do Rio de Janeiro para a União. E voltaram apenas 18 bilhões para o Estado do Rio de Janeiro, sendo que, até agosto, um saldo positivo para a União de 221 bilhões. Se não há possibilidade de pensar em outras alternativas da parte da gestão dos hospitais e da reitoria, gostaríamos de dizer que, assim que convocados, nós estaremos disponíveis a lutar por mais orçamento. Por quê? Porque o orçamento que está na EBSER é exatamente o mesmo orçamento que estava nos hospitais universitários. Por isso, é sim entrega, transferência, renúncia de ter esse dinheiro nas universidades ao abrir mão e passar para a EBSER. É renúncia, inclusive, de definição de onde vai ser usado. É renúncia a quem irá servir. E a quem irá servir? A toda a classe trabalhadora, as associações mais adoecidas, que não terão mais direito, pelo fechamento de leitos e por outros mecanismos, a ter as cirurgias de alta complexidade, como um transplante, por exemplo, e que hoje fazem no hospital, nos HUs da UFRJ e das outras universidades. Eu não ajuntei papel no HU. Se estivesse lá dentro, eu poderia juntar o papel do chão, porque isso não me faz cair a mão. Eu continuo sendo servidora pública ao ajuntar o papel do chão. Mas em várias vezes, defendendo o HU, na porta do HU, eu vi quem chega no HU. Pessoas mais fragilizadas, dos estratos mais baixos da classe trabalhadora do Estado do Rio de Janeiro. Por isso, o deputado Flávio pode falar do HU, como a Sara, professora da Faculdade de Serviço Social, pode e deve falar do HU, pode e deve falar da sua gestão. Se é possível ainda também falar, mas dois argumentos de quem estuda a EBSER dioturnamente, como eu e como vários outros professores aqui, eu gostaria de dizer sim o que é privatização. Para quem não leu as leis, eu gostaria de informar o seguinte. A MP 520 mencionava sociedades anônimas. Sociedades anônimas são objetos de gestão privada. Gestão privada. SA existe na gestão privada. Ou existe nas empresas mistas, como algumas estatais, que já têm metade ou mais das suas ações entregue aos capitais. E uma parte pequena, a do financiamento, que é gigantesca por conta do fundo, que é dada pelo fundo público, fica na mão do Estado.
Então, na medida provisória, e por isso a combatemos a partir do antes, muito firmemente, junto com o Fórum de Saúde Pública, pela Saúde Pública, combatemos a MP desde 2010. E na MP dizia-se também que as ações da EBSERH seriam do tipo ações ordinárias. Esse linguajar e esses mecanismos são os típicos mecanismos das empresas privadas. Na Lei 12.550, que cria a EBSERH, de 15/12/2011, e sob os governos petistas de conciliação de classe, nós também as combatemos. E combateremos em qualquer governo, seja ele o mais da esquerda ou o mais da direita, porque acima dos governos nós temos princípios, princípios de que as políticas sociais devem ser dirigidas para aqueles que pagam essas políticas sociais, que é a classe trabalhadora pelos seus impostos na formação do fundo público do Estado brasileiro. Então, aqui, por conta das lutas, na Lei 12.550, saiu as sociedades anônimas, saíram as ações ordinárias. E entraram o quê? Para quem estuda, dá para ver a permanência da ação privatizante. E eu não sei como as pessoas, tendo ouvido e lido a lista das estatais de privatização do ministro da Economia, Paulo Guedes, continuam a manter a ilusão de que por ser a quarta maior estatal do Estado brasileiro, a EBSERH não é privatizável. Isso é uma ilusão pueril, porque o Estado brasileiro só privatiza as boas empresas para os capitais. Se a quarta estatal, significa demonstrar que ela é enormemente privatizada. E o ministro que está tocando as privatizações neste governo, porque tem interesses do clã mesmo do governo central, nas estatais de saúde e nos hospitais do Rio de Janeiro, como já foi demonstrado na CPI Nacional, é preciso acompanhar, perdendo horas de sono, todos os movimentos da realidade para fazer uma boa caracterização. A privatização entrou por duas formas na lei da EBSERH. Primeiro, na afirmação de que a EBSERH tem que ter lucro. Lucro de onde? Lucro só que se consegue com a venda de serviços, porque tudo o demais é fundo público, e fundo público não deve estar organizado para o lucro, mas sim para responder às demandas da educação, da saúde, dentro de um hospital. E da outra forma é pela criação de subsidiárias. Como já foi dito aqui, cada hospital é uma filial. Cada hospital, assim que nós impediremos, pela força da nossa luta, tenho certeza, e se formos derrotados, continuaremos a brigar, porque um presidente da EBSERH, vou concluir já, Flávio, de guerra não deve entender mais de saúde do que uma professora de serviço social. Como que um presidente de uma EBSERH pode ter autoridade de falar de hospitais, sendo especialistas em armas e guerras, e um professor de uma mesma universidade não pode falar de um hospital que a sua gerência quer entregar para a EBSERH? Há pelo menos uma contradição aqui, uma contradição que tomara que seja unicamente motivada por não conhecer o currículo do general e do coronel que presidem a empresa. Porque senão esses argumentos apontados aqui seriam absolutamente falsos e seriam absolutamente possíveis de serem descartados. Mas nós ouvimos, porque nós temos a democracia do nosso lado. As subsidiárias, elas são estruturadas exatamente para que a matriz possa continuar pública da EBSERH e, portanto, recebendo o fundo público. E todas as subsidiárias, porque tem nome, CNPJ e identidade autônoma, podem passar a ser entidades, empresas, vamos falar o nome correto, capital aberto na Bolsa de Valores. É por estas formas que nós falamos em privatização, com conhecimento de causa, com conhecimento das leis, com conhecimento das práticas e porque
defendemos os hospitais e a universidade pública e atenderemos a qualquer convocação que seja feita pela sua gerência superior, para falar o nome que gostam, para lutar por ser cada vez mais pública, por ter cada vez mais orçamento. O deputado Serafini e o deputado Valdec conduziram uma CPI da Previdência, que por começar a flexibilizar a política social para entidades de direito privado, acabaram privatizando e desviando enormemente recursos para outros fins, especialmente aqueles de capital especulativo nas bolsas de valores. Nós não permitiremos que os hospitais da UFRJ, que é a UFRJ e todas as outras universidades públicas, sejam levados a este mesmo ardil privatista, ainda que os que o defendam não saibam o que é privatização. Muito obrigada, Flávio. Desculpe-me por passar do tempo, mas hoje aqui foram levantados argumentos que precisavam passar pelo crivo daqueles ideológicos que defendemos as políticas sociais públicas e a sua permanência na UFRJ. Muito obrigada. Obrigado, professora Sara Graneman. Eu, na verdade, que agradeço a possibilidade de, através da Comissão de Educação, promover essa discussão. A gente se encontra num momento onde há uma agenda de desmonte das políticas públicas, há uma agenda de ataque aos direitos do povo brasileiro, e isso, na nossa avaliação, deve servir para que a gente finque as fileiras de resistência, não só esses massacres mais intensos que estamos vivendo nesses últimos anos, mas também a toda essa lógica privatista de desmonte do Estado brasileiro que a gente tem já encarado no nosso país há algumas décadas. A gente tem muito acordo sobre o que o SUS representa e essa pandemia mostrou a importância do Sistema Único de Saúde. Então, o nosso objetivo aqui é ajudar a fomentar o debate, ajudar a mobilizar para que a gente tenha uma universidade que continue, né? É pública, é estatal, um hospital universitário, um complexo hospitalar que continue, público, estatal, socialmente referenciado, garantindo, né, atenção à saúde para o povo do Estado do Rio de Janeiro, para o povo brasileiro, de forma plena, de forma gratuita, sem que seus profissionais, sem que seus estudantes sejam oprimidos por uma lógica mercadológica, por uma lógica que tem tentado cada vez mais transformar a saúde numa indústria mercantil que nega os direitos do povo e que pressiona os trabalhadores da saúde a transformarem a atenção em saúde numa fábrica de salsicha, né? Desculpa aqui, mas essa lógica de ampliar a rotatividade de leito, de reduzir tempo de consulta, né? De ir mercantilizando é uma lógica perversa que se contrapõe à saúde pública, que se contrapõe à saúde de qualidade. A gente não tem dúvida de que a mercantilização da saúde é uma das piores dimensões que esse processo de privatização pode levar, né? Porque o cuidado em saúde ele é algo que não combina com a lógica do lucro, com a lógica da extração, né, de mais-valia, com a lógica de controle sobre o trabalho, porque eles acabam, na verdade, criando mecanismos onde o cuidado em saúde é secundarizado por toda essa dinâmica que vai sendo imposta nos processos de trabalho, que vai sendo imposta na deformação das políticas sociais. Então, agradeço a presença de todos os representantes, de todas as representantes da UFRJ, das demais universidades do Estado do Rio de Janeiro, e a gente se mantém aqui sempre à disposição para contribuir com o debate democrático e para contribuir com a luta a favor da universidade pública, gratuita e de qualidade e em defesa do Sistema Único de Saúde. Boa tarde a todas e todos. Gerli, quer falar, Gerli? Só uma coisinha que ficou faltando. Hoje, a EBSER faz uma imposição de gestão plena da EBSER. Se hoje ainda os reitores indicam os superintendentes, né, com essa gestão plena, passam a não indicar
mais nada, e ainda a IBSER quer impor a cessão de compulsória de todo o patrimônio que ainda não foi cedido e de pessoal. O de pessoal, a FASUBRA já entrou com ações de, mostrando a ilegalidade e a inconstitucionalidade, mas a IBSER, com o general à frente, ela continua na proposta, na ata da reunião da IBSER, da penúltima, essa... Desde o ano passado, essa imposição da gestão plena. Eu gostaria muito que os gestores da UFRJ, que estão aqui, os gestores dos hospitais da UFRJ e o doutor Leôncio, escutassem isso e se aprofundassem nisso, porque é muito sério. Como a professora Sara e outros professores daqui também falaram, não existe contrato específico para as universidades. Então, que também quem está aqui, que abriu essa discussão, também se atenha a isso. É uma reivindicação que todos nós que estamos aqui estamos fazendo para que isso seja levado à administração da UFRJ. Obrigado pelo espaço e muito obrigada, viu? Flávio, só uma frasezinha. Eu gostaria de convidar todos e todas, Sinto Fés, todos os demais, para vir e se juntar ao movimento Bahá e Bissé na UFRJ. Então, vamos fortalecer essa unidade aí para a gente fazer um bom debate, uma boa discussão de forma democrática, mostrando as diversas posições. Mas é importante fortalecer essa unidade. Obrigada, Flávio. Obrigado, Marinalva. Obrigado, Zirli, que já retomou aí um tema de debate. Para os debates que vão acontecer nessa sequência, a gente espera que outros debates, que a universidade organize debates, para que a comunidade possa participar o mais amplamente possível da definição dos seus rumos. Em viva a autonomia universitária e a universidade pública gratuita de qualidade socialmente referenciada. Boa tarde a todas e todos e considero encerrada a nossa audiência pública. Música.